Ora, boas, pessoal. Bem-vindos. Tudo bem? Opa, a Vana já está aqui. A Vana não é na VATSIM, é na FS Cloud. Rodrigo Campos, boas. Estás bem, Rodrigo? Está tudo bem contigo? E aqui estamos nós, conforme prometido, de volta ao Brasil. Já vamos com uma semana de atraso. Este voo já era para ter sido feito há uma semana, mas decidimos fazê-lo hoje e estamos em Salvador. E vamos para Santos Dumont, como pedido e como toda a gente quer, portanto, é o que vamos trazer hoje. Vamos levar o C37-800, faz todo o sentido, não temos outro avião para utilizar capaz de ir a Santos Dumont, apenas o 777 e o 747, portanto, esta é a nossa opção e é aquilo que vamos levar hoje. Espero que esteja tudo bem convosco, que tenham tido uma boa terça-feira, que aqueles que voam tenham voado muito, é o mais importante, e que o meu som esteja a passar para a live, porque também é importante e eu não confirmei. Estamos aqui eu, o Combi e o Cyber, não sei se vem mais alguém, vamos esperar um bocadinho também para ver se alguém se consegue juntar a nós. Boa noite, António, tudo bem? Bem-vindo. E o que é que eu vos ia dizer? Ia-vos dizer que me esqueci de ligar o Active Sky, e isso é importante ligar também. Hoje foi um bocadinho a correr, tive aqui um problema no browser que utilizávamos que já não permite, provavelmente, fazer uma stream do YouTube por esse browser e tive aqui um bocadinho às aranhas para conseguir, instalar tudo bem, mas acho que já está tudo a funcionar como deve ser, isso é o mais importante. Acontece que se calhar não vamos conseguir levar o. Conseguimos, conseguimos. Estava agora com receio aqui com o Active Sky. Ok, eu vou abrir o som então do Discord. O António diz que uma rota que eu gosto muito de fazer. António, eu também já fiz muitas vezes esta rota, mas já sabe, completamente nabo. E Santos Dumont hoje vai ser mais uma peripécia. Como é que é, pessoal? Vós também tendes este nevoeiro? Ah, eu estou a falar sozinho. Ok, fiquei a falar sozinho do outro lado. É bem. Pois, então. É provável, é Vocês bem. também estão com o nevoeiro? O Ben Overlay está errado. Opa, eu esqueci-me foi ligar. Ligado, desculpa. Mas não é Ben Overlay. É o simples que isso, pronto. Esqueci-me de configurá-lo até. Há nevoeiro no vosso simulador? Ah. Ok. Bem, vamos lá Mas para o está-me dado cockpit. nevoeiro de meia-mazia Também me cheira que é um bocadinho no exagerado. Active Sky. Vamos ver. Ok. Batteries, batteries, batteries. Ligadas. Standby power está closed. Aqui emergency lights podem vir para on. External power podemos ligar. Ok. Weather radar está off. Ground power já está ligada. Vamos só fazer aqui também o teste APU. Esqueci-me de ligar O o quê? Simple Kit. Ah, ok. Simple Kit já está atualizado. Obrigado, Bilhosa. Faltam 30 minutos para aterrar. Opa, não sabias que à noite fazemos lives, pá. É tipo assim, ai, Pessoal ai, anda minha manga. esquecido. Pessoal anda esquecido. Ai, a manga não encosta bem, ok. Ora, podeis experimentar no vosso stall warning teste se funciona. O meu stall nunca Stall funciona no. warning é cá em cima, não é? Não É, é? é. É cá em cima, é cá em cima. Espera aí, tenho que ligar Nunca as luzes. funciona. Stall warning, onde é que é? É o de baixo. O Mando primeiro é para o onde? overspeed e o outro de baixo. Ao lado por baixo do flight recorder. Ah, ok. É um número quê? Ou é um ou dois, a mim nenhum trabalho. Portanto, é-me igual. Funciona. Número 1 Funciona? funciona. Funciona os dois. Os Sim. de baixo, não são os dois, não são os de cima, não é o number one, number dois, é o stall É o que warning diz. test. Stall warning test. Number 1, number 2. Está a funcionar. É isso, Max é speed. isso. Funciona também Nada, os não Max lá em trabalha. cima. O meu não E trabalha, não posso sei ligar porquê. o flight recorder também. Não trabalha, também não Trabalho interessa para agora. acompanhar. O que é que queres isso? Ah, Não estava fiz aqui. para isto. Exato. Olha, para navegar no mar, a seguir à pista, não precisas disso. Ok, então vamos lá começar. Zero fuel weight hoje é 58.1.
Payload, É parecida à 58.1. minha. Aí está! Pronto, esta livre está em quilos, minha gente. Em libras. Atenção, atenção. Atenção. Ai! Vamos lá ver se tens razão ou estás enganado. Atenção, meus amigos. Atenção. Fuel. Olha, penso que o número 1000 está em 58.1. quilos. Olha, a minha estava em libras. Mais uma Minha está em vez. quilos. O teu simulador não está a guardar, não sei se percebeste ainda, ele não está a guardar coisas. Tanto ele não apaga aqueles sinais iluminados, lembras-te? Eu acho que tens um problema no simulador. Às vezes isso não tem modo de leitura ao simulador. Epá, Achei que morria. eu acho que não. Vamos levar 10 toneladas hoje. Aqui muito rapidamente só vos mostrar. Vamos sair de Salvador pela pista 1-0. Estamos a 63 pés a elevação do aeródromo. Vamos aterrar em Santos Dumont pela 2-0 da esquerda, está a 10 pés. Vamos pôr 10 toneladas de combustível, dando-nos mais ou menos aproximadamente 4 horas de endurance, para queimarmos mais ou menos também 5 toneladas de combustível e 1 hora e 50 minutos de voo. Vamos sair de Salvador pela pista 10 por Jeddah One Alpha Departure, transition em Dinner. Vamos chegar a Santos Dumont por ADA One Alpha Olha, Arrival, ia transição jantar em aí. Vrir e vamos fazer uma. RNAV X-Ray à pista 2-0 da esquerda. É o que temos hoje Eu para já vender. jantei, não preciso dessa start, está bem? Qual? Dinner, já Isso é jantei. SID, isso é Até SID. lanche Isso é agora. SID. Olha! É SIDA? SIDA? O que é SIDA? You are currently parked off the wrong parking. Just warp me there. Até tenho medo de carregar aqui. O que são checklists? Pronto, fui parar outra vez à outra ponta do aeroporto. Foda-se. O que é que foi? O que é que fizeste? Reposition aircraft. Qual é que é a gate que está aí? Gate Estás 5. na coisa. Já estou aí no sítio onde estava. Reservas um. Operate jetways. Gosto de Index Cyber? Não sei. Não sei. Ah, da C. Ainda não. Espetáculo. Transition 7000 e 7000. 7000 é altitude. Havana, porque é que usa o FS Cloud? Tem menos pessoas conectadas? Não, Havana, não nos apetece é falar com controladores. Há dias em que não nos apetece mesmo. Há dias em que apetece estar aqui descontraído, sossegadinho. Eu no Brasil, muito honestamente, também não gosto de voar na VATSIM, prefiro voar na EVAL. E hoje é mesmo para estarmos aqui descontraídos. São 2 horas de voo. Apetece-nos estar aqui na brincadeira, falar um bocadinho. E as lives da VATSIM, amanhã já vamos fazer na VATSIM, já vai ser uma live na Europa. Para vos mostrar mais um cenário brutal que temos, e foi assim que decidimos. As decisões não passam por mim só. Ficou decidido que hoje é um dia mais descontraído, o Comba também está cansado, o Cyber também está cansado, eu também estou mais ou menos cansado, e assim ficamos todos cansados. Oh, Havana, mas contudo, podes sempre instalar o FS Cloud, é de valor. Não há stress nenhum e vemo-nos na mesma. Acho que é o mais importante. Sim, comprei 3D, é só instalar, não tens de Sim. fazer mais nada, é só instalar. E também eu insisto muito no FS Cloud porque eu quero pôr pessoal a voar connosco e já sei que o pessoal continua com medo de voar online. E enquanto esse medo se mantiver, ao menos na FS Cloud podem fazer a merda que quiserem que ninguém lhes vai bater. Até porque a FS Cloud existe para os noobs, não existe para mais ninguém. Flight number. Golf Lima Oscar Ah, 2504. até me doeu. Mas o pior de não saber é não querer saber. Sim, mas isso. Eu não me ofereço mais Esse para ajudar chega. ninguém. Até me doeu. Ai. Mas chega o destino. Já dei para essa missa. Quem quer aprender, que passe por cá. Quem não quiser. Olha, tanto querias saber o castigo. Queria, sim, senhor, por favor. Vamos só pôr aqui um bocadinho mais de som no simulador. Ou preferem uma música? Eu prefiro um som um bocadinho. Não, não prefiro. Não está a meter confusão este som de fundo. Podemos já fazer activate? Podemos. Só confirmar se já temos aqui as nossas Alexas já. Ok, departure vai ser pela pista 10. A nossa Qual é o cenário brutal que seed vai tem? ser Jeddah One Alpha. 25. Mas 25. acho que já sabias, tomé! O quê? 2-5. Desculpa. 2-5? Obrigado.
Olha, acertei. Pus ao calhas. Obliosa, o cenário brutal que nós temos é aquele que tu vais ver amanhã em live. E eu acho que não há nada melhor do que isso. É a nível par, não é? 380? Eu vou 3-6 hoje. 3-6 também. Deixa-me só ver aqui o Avlasoft um bocadinho, porque este MCA. Este MCA não faz parte da minha star. Este MCA é de quem vem de Northbound, acho eu. Deixa-me só dar aqui uma escutadela. Ah, este é o Enroute Transition. Ok, Enroute Transition. Ok, eu vou pôr com Enroute Transition. Ok, vou adicionar o Mike Charlie Alpha. E de Mike Charlie Alpha vamos direto para Evrir e começamos por aí fora a nossa aproximação. Qual é que é a escada? Desculpa. A chegada outra vez é a pista 20 da esquerda. É uma RNAV X-Ray ADA 1 Alpha S-Star en route transition Mike Charlie Alpha e via Evrir. É RNAV X-Ray 20 coiso ADA 1 Alpha ADA 1 Alpha por Evrir, já tá. E transition é Mike Charlie Alpha. Sim, está feito, obrigado. Nada, sempre às ordens, colega. Pá, eu espero que o pessoal esteja a ver e que esteja a aprender alguma coisa. Que preencher um FMC é parte obrigatória dos voos. Cid, vamos só ver a nossa transition aqui. O Brasil é alto, eu acho que são. Olha, 7 mil, jogava que era um bocadinho mais. 7 mil transition altitude, zero fuel weight eram os 58.1 que já tínhamos posto. Em termos de final reserve fuel, vai ser 1.1. O nosso cost index é 25, segundo o Sr. Cyber. E o nosso plano de fuel para hoje vai ser 4.8. Na verdade, vai ser 4.9. Ok. Eu gostava de pôr o. Ok, headwind com 18. Se é headwind, nós estamos a vir para baixo. Há de ser. 230 com 18. 230 também acho muito. Para quem quiser, é 220 com 18. Ok. Flight Director's on. Check control, check. Flaps 5. À partida não estão trocados. À partida. À partida. O outro também só se apercebeu quando estava no ar. Foda-se, aí sim foi a patice das patices. Essa é que é grave. Essa foi a vida real. Gravíssimo, gravíssimo. Essa é que é grave, como é que um piloto de escola e não percebe ter os comandos ao contrário. Pá, pode ter sido uma, sei lá. Eu não prefiro não falar de acidentes. Acidentes, não, incidentes. Que esse, graças a Deus, correu. Incidentes. Do mal, correu bem. Mas podia ter corrido pior. Podia ter corrido pior. Qual é que é a nossa? Conversa para sair? Estou mais ou menos um bocadinho, mas não. Podia nem ter corrido. Nada do outro mundo. Pronto, quem que eu sabe vai ser o primeiro. Pronto, oh, como eu nem sequer tenho nada feito, meu. Esqueci-me de pôr em o embarque, meu. Agora esquece. Oh, já estou a fazer. Esqueci-me de pôr o embarque. Boas, Ricky, como é que é? Tudo bem? Bem-vindo, Ricky. Remember to operate the jetway. Qual foi o piloto que esqueceu? Obrigado. O famoso incidente dos Astana em Alverca. Sorte desse senhor foi. É a sorte da vida dele. Ok. Vamos aqui só ao painel de pressurização. 36 mil pés, 50. Ok. Já podemos ligar os Flight Director. Os passageiros já estão a embarcar também. Eu acho que não temos carga, estamos à espera. Ai, Jesus, o que é que este GSX está a fazer?
Meu Deus do céu. A gate ficou mal, também não percebo porquê. Mas ficou igual. Desapareceu tudo o quê? Eu tenho que reiniciar o IP. Desapareceu. Ele não está com o mesmo avião que o nosso. Não está a usar a mesma linha. Não, não. Eu pus a mesma. Mudei-lhe. Ah pá, sim, eu pus a Gol, mas não pus a mesma que nós temos. É, quer dizer, é a mesma, mas não tem a mesma definição que a nossa. Hello, Captain. Eles têm que afinar esta luzita, pá. Mete uma certa confusão ainda. Locking gear. Está aqui a música, tenho que baixar o som aqui. Olha, tem que ser quick edit, puxo. É? Tem que ser quick edit, às vezes não lembro. Como é que é para virar os aviões? Já me esqueci. É no rato. Não foi quick edit? Não é no rato já, não é no rato. Já não é no... Acho que é o 6-7. Não. Ok, já passámos no teste do Ticás. Não sei. Pois, Lucas, bem-vindo. Olha, bem que lixado estou se forem teclas, porque eu não tenho teclas configuradas no pre-perto. Não, não é do coisa, caraca. É do GSX. GSX Edit Pushback. Não tenho uma única tecla configurada edit. No pre-perto. É um. É um A3. Oh, Comba, já foste ao NB? Ao NB até eu já fui. O NB é a discoteca, não é, Lucas? É. Até eu já fui ao NB. ANB, acho eu. NB. Oh, diabo. Uma sirene. Temos um novo follower. A Vanna Bar just subscribe the channel. Obrigado, Vanna, pela subscrição. Muito obrigado, Vanna. Afinal, está a trabalhar. Infelizmente, não atualizou cá em baixo o last subscriber. I don't know why, but... tenho que ver isso. Recebi, mas não atualizou. Muito obrigado pela subscrição, Vanna. Está que saia sem dizer a ninguém, caralho. Ah? Não diz nada a ninguém, estás a taxiar. Eu ia começar o push e te atropelar. Não ias nada, estava tudo controlado. Ah, de foda. Ando lá despacha, como é que tu estás? Ah, já vi. Podes começar já. É, está a começar. Não há comandos, Lucas, eu não tenho bot no YouTube ainda. Demasiado tempo livre e não o aproveito com coisas que me fazem falta. Amanhã já vou tratar disso. Depois de 2 semanas lembrei-me de dar subscribe. Anda boa, Vana. Opa, infelizmente ele depois há de atualizar. O teu nome não aparece aí no last subscriber, mas há de aparecer. Pessoal, já sabem, estão 3 lives em stream, ou 3 streams em live. Eu, o Combi, o Saiba, para variar. Portanto, podem escolher. Quero dizer que essa rota é completamente fantástica. Perdi algum voo de noite? Perdi algum voo de noite? De noite no Pre-Perth? Não, ainda não fizemos nenhum voo de noite. Ainda não me aventurei nessas leads. Havemos de fazer. Se calhar ali onde eu tenho o True Earth, Inglaterra ou Holanda, mas havemos de fazer, sim. Eu tenho alguma curiosidade, por mais que não seja para fazer uma única vez. Vamos ver. Ok, ainda estamos a fazer o boarding. Ligámos à APU e mais uma vez esqueci-me de ligar a Anti-Collision Light, o que é grave. E ao Damper também já posso ligar. Vamos continuar aqui à espera. Ken H, que toda a gente foi-se embora, mas ninguém disse, é 1017. Isso. Já dissemos 2 vezes. Foda-se. Yeah. Não havia uma única. Está grave isto. Se bem me lembro, eu saio com terreno, eu saio com meteorologia e o. Não, eu saio com terreno ou eu saio com meteorologia? Onde é que eu escrevi? Onde é que está a minha cábula? Peço, espero não ter deitado o papel errado outra vez fora hoje de manhã.
Isto aqui. Estou sempre a mandar merdas fora quando não tenho que mandar nada fora. Mas eu penso que terreno seja o comandante e o first officer é a coisa. Não tenho cá o papel. Foda-se. Enfim. Não, ainda não, Lucas. Ainda não fizemos nenhum voo à noite. Devemos de fazer em breve. Não está ninguém a aterrar. Deixa-me só ver como é que está a rota. Antes de sairmos daqui lançados para Santos Dumont. Para o submarino. Foda-se. É isto mesmo. Vamos deixar de ver o cyber. Depois fazemos o resto que tivermos para fazer. Boarding as completed. Ok, carga também está. Vamos fechar então a porta da esquerda. Vamos fechar as doors. Vamos meter parking brake. Vamos passar a energia para a APU. Já está. Ground power pode ir para fora. Vamos aqui a ground services. Set remove wheel shocks e a ground power disconnected. Check. Vamos pedir um pushback. Já vais me passar. Boas, Ricardo, bem-vindo. Porquê é que o autotrottle já está armed? Porque é procedimento o autotrottle estar armed. Quando vens aqui, fazer tudo depois da configuração, o V2 marcado, o heading de saída e a altitude por onde vais subir, flight directors on, autotrottle on e podes ligar o VNAV e o LNAV também. Show de cyber! É logo! Tu descolas com o autotrottle armado. Tens a performance feita e... e o derate feito, portanto, ele vai... Tu não descolas de toga, na verdade, estás em toga, mas em toga, ao contrário, é exatamente. Oh, António, vai ser sempre assim. Eu tenho que pôr aqui um post-it, Lucas. António, desculpe. Mas ainda não liguei nada, ainda não liguei nada. Eu lembro-me quando eu fiz ao contrário e hoje ia fazer ao contrário outra vez. Ok. Isso. Metrologia para aquele e o radar do First Officer eu já o ligo. Está no beiro, bonito. Tá. Acelerei um bocado muito rápido, mas pronto, é sempre a abrir. Ora, left push back a beam of gate 6. Não, cuidado. Boa noite, José. Ui, como é que se fazia isto que eu já não lembro? Para rodar o avião? É o F6 e F7. F6 e F7? Sim, eu não tenho isso. Já carregaste vezes F7? Carrega? Ah, já vi, não, já vi. Carregaste? Ui, já carrei vezes mais, se calhar. Ai, não é isso que eu quero fazer. Como é que eu faço desligar esta merda? É não, não é? Informação é informação, Lucas. É, o Y é para confirmar, não carregas no Y então. Então deve ser o não, não? E é com caralho, o que é que eu fiz para aqui? F12, sei lá. Não trabalho. Vou alinhar. Olha agora como é que eu vou sair disto. Deste brochedo que arranjei aqui. Boa pergunta. Ui, rapaz, como é que eu fiz isto? Como é que eu vou sair daqui? Cyber. Como é que eu vou sair do Quick Edit? Ajuda. Eu não sei como é. Ah, no Y. What the fuck? Mas é para confirmar, no Y, não é para confirmar. Pois. Yeah. Mas eu não quero confirmar, Cyber. Então não sei, eu não precisei de Quick Edit, não sei porque é que vais precisar. Pois, mas eu, como é que eu agora saio daqui? Tinha duas opções, para uma pista ou para outra. Eu fiz pus para 10. Ah, pois é. Porque assim eu depois não vi lá a direct de coisa e pus essa. Pessoal, vou só fazer um restart aqui no instante ou que é suposto. Para que o quê? Para sair daqui? Não, pá. Não, restart ao GSX. Ah, está a ver. Eu também estava. Olha, agora não trabalha o GSX. Melhor ainda. Olha, aparentemente não nada. Esperar, não podes puxar logo outra vez. Ah, ok. E o Chase Plane também não trabalha. Isso já não sei. Vamos embora. Olha, fiquei sem mexer o ecrã. Está bonita esta merda. Ai, o que é que eu fiz para aqui? Não tenho chase plane, vou ter que desligar o chase plane. Rotate. Deixem-me só desligar o chase plane no instante e ver se isto volta ao normal. Vocês já descolaram os dois? Já. Estou fodido. Está tudo à tua espera. Moriza é assim, Miralto. Olha para o FIS e vê que o weather está à esquerda e o terrain está à direita. Moriza, olha.
Nem mais. Já está memorizado. Eu não consigo sair daqui. Eu não sei o que é que aconteceu. Nada trabalha. Vou fazer restart com o Alt and Reboot Airport Cache. Olá, Lucas, achas? Deixa eu dar toda a gente que gosta de simuladores. Nem eu gostava. Mais. Olha, não trabalha, meus amigos. Lamento vos dizer. Mas não estou a trabalhar nada aí, anda. O GSX. Nada trabalha. Eu tenho esperar, não. Não, vejo o GSX a mexer. Eu carrego na tecla e vejo-o a mexer. Mas ele não está a mexer nas imagens. O GSX ou seja de plena? Eu já. Estou a perceber, não. Nem eu. O chase plane, nenhuma tecla funciona. Já desliguei, acabei de fazer isso, meu. E acabei de reiniciar, não funciona, caralho. Foda-se. Sempre uma coisinha. Olha, agora. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Até se um dos aeroportos brasileiros decepciona. Eu não acho, Havana. Muito pelo contrário, eu acho que os aeroportos brasileiros são muito melhores do que muitos aeroportos da Europa. Por acaso não tenho nada essa ideia. Tá, porque é que só trabalha esta câmara do F1? Eu acho que desliguei as... Yeah. Eu acho que desliguei alguma merda quando carreguei para aqui nos botões. Pessoal, deixa-me só ver o que é que aconteceu. Se isto está a mexer assim, porque é que não mexe com as câmaras do GSX? Add-ons. O Chase Plane, sim. Pá, eu só fiz restart ao Qualt Settings. O que não tem nada a ver com o Chase Plane. Pois, mas foi quando fiz isso. Olha ali, eu a carregar no GSX, no Chase Plane, desculpa, e ele memoriza as teclas onde eu estou a carregar. Oh, que foda-se. Isso só faz assim quando tens o controle a carregar. Não, não está a trabalhar. Foda-se, vou ter que reiniciar isto. Será? Yeah. Lol. Carreguei numa tecla qualquer e lixei isto tudo. Dê-me só um segundo, pessoal. Só para perceber. Olha, onde é que eu carreguei. Finalmente apareço no meu Discord, transmitindo eu. Aí agora já desapareceu. Ah, que estupidez. Yeah. Nenhuma tecla do Chase Plane está a trabalhar. Carrega no Alt, no Control, no Shift, se uma merda assim. Pode ter ficado. É? Bugado. Control. Já carreguei no Control. Alt, Shift. Control, Alt, Shift, já carreguei. Continua a não trabalhar. Funciona? Não. Não. Vejo as câmaras a mudarem no Chase Plane, no menu do Chase Plane, mas não mudou no simulador. Deixa eu voltar a abrir isto. Ah! Clica com o botão direito. Sim. Cockpit e clica no onboard. Onboard, Chase Plane, é o que está. E agora? Não mexe, não mexe, não mexe. Isso foi a primeira coisa que eu me lembrei de fazer. Foi quando andei para ali a mexer naquela porra do. Não, não mexe. É como se estivesse bloqueado em algum sítio. O que é que eu faço? Então vais sempre dentro do cockpit. És maluco. Estás a ver? Ele vem para dentro do... Não, ele vem para dentro do cockpit, mas esta nem sequer é a minha câmara. Nada funciona. O zoom não funciona, nada funciona. A mim aconteceu-me isso quando estava em pausa. Não, em pausa estou agora. Em pausa estava agora. Então eu tenho som, não estou em pausa. Não, só uma câmara é que aparece. Mas nada. Mexe. Joystick, a ver se ainda estás com o Y ligado. Não estou.
Não. Acabaram as opções. O GSX já trabalha, já carregou. Mas o Chaseplane não. Deixem-me. Modo admin, como sabes. Estou a mudar outra coisa, a ver se consigo. Através de outra coisa. Já está. Vamos embora, pessoal. Já está resolvido. E era? Mudei o perfil do 737 para o perfil do 747 e voltei outra vez ao 737. Ah. E funcionou. Boa, Smiley TV, tudo bem? É que o Prepare não carrega as obras que eram para a Copa 2014 e até hoje não foram acabadas. Opa, pois, Havana. Não sei. Pá, eu gosto muito deste cenário. Eu adoro o cenário de Porto Alegre. Adoro o cenário de... De onde é que nós já tivemos? Santos Dumont. Não gosto do cenário de Congonhas, é horrível, é talvez o pior cenário que há no Brasil para Prepare, porque infelizmente fizeram metade da cidade e esqueceram-se de fazer o resto da cidade. Portanto, nós estamos a aterrar num aeroporto que fica completamente no meio de uma zona habitacional cheia de edifícios. Na realidade, no Prepare não existe nenhum desses edifícios. Essa é uma das razões de nós não voarmos para Congonhas. Acho que é muito pouco real esse cenário. Em contrapartida, o aeroporto do X-Plane é fantástico. Portanto, há uma certa discrepância, mas os brasileiros têm muito jeito para fazer cenários. Muito jeito mesmo. Ai, ai, se tivessem respondido no geral, também ia voar convosco. Ó, Smiley TV, escreveste no geral? Opá, eu vou fazer left pushback. Eu nem sequer me vou preocupar com isto. Dou a volta maior. Ó, Smiley TV, nós provavelmente não tivemos isso. Não, não me aparece para as pistas. E o que é que tens por baixo do 2? O 2, o quê? Ah, agora já está. O 2 é o que eu fiz. A BIM da Gate 6. Smiley, é mais fácil. Dou a volta. Mandas uma mensagem para a gente. Tu que estás a mandar para o geral. É pá, sim, é mais fácil. Quando... não tragaste ninguém e nós podemos falhar. Quando quiserem falar connosco. Ok, se estava setado para a esquerda, vamos começar pela direita. Esta aprendi ontem, o António explicou-me esta. Já não me esqueço mais. Foi tinta. Estes dois senhores descolaram mais cedo só para terem a cena de me verem a não parar hoje. Eu entendo a vossa cena. A gate estava metida. Mas o meu GSX não anda a tirar as gates. Pois, tens do que queres tirar. Nem sempre tira. Ah, está bem. Ó, Smiley, não chateias. A sério, pedimos-te que quando quiserem falar connosco, falem diretamente. Ou comigo, ou com o Combo, ou com o Cyber. Porque muitas vezes, se vocês não pegarem na mensagem que mandam no geral, nós não vamos ter acesso vamos ter acesso à mensagem se lá formos. Se não formos, não sabemos que alguém escreveu. Acaba por ser mais inconveniente depois para nós, porque eu não sabia mesmo que tinhas escrito. João Pelos, como é que se faz like nisto? Oh, João, tens aí o símbolozinho do like. É internacional esse símbolo. E subscreves o canal, se quiseres, diz aí subscribe a vermelho, também podes subscrever. Vamos só controlar aqui a gráfica também, a memória que está a ser usada, está mais que suficiente. Hoje acho que não há tantos problemas em termos de desempenho. Não que seja um problema, ainda está muito mal. Há muita coisa que ainda não está a funcionar convenientemente no V5, mas mesmo assim hoje está um pouco melhor que ontem. A usar mais gráfica, é suposto, e menos CPU, que era exatamente aquilo que nós queríamos. Um bug interessante, o avião não tem as rodas a girar enquanto está a fazer o pushback.
Ok, quanto é que era o nosso stream? 5.72. Ok, flaps 5. Aqui um carreirazinho de água, muito giro. Esta câmera está muito para cima, não está, pessoal? Vamos para lá assim um bocadinho mais para baixo e gravar lá. Gravar câmera, câmera safe. Ok. Vamos só confirmar que já... Engines not started. Mas o que é que se passa com o GSX, meu? Aborto pushback. Ok. Já se foi embora? Já. Podemos ir embora nós também. Autobreak RTO. Tenho que mudar só aqui uma coisa numa câmera no stand. Nesta câmera, Advanced Mouse 3.5. Check. Ok, vamos taxiar. Porquê que está a fazer isto, meu? Oh diabo! Oh, estamos tramados hoje. Alguém sabe desativar isto? Cyber, tu sabes desativar esta porra do cursor do scroll do rato estar a fazer zoom in e zoom out? Agora não consigo mudar as frequências por causa disto. Isto há aqui uma opção qualquer. Onde é que é essa opção? Não me lembro, já vamos ver. Ok. Talvez deu algum bug nas rodas durante o pushback. Não, Lucas, de vez em quando isto acontece. Agora estou mais preocupado com esta história do rato. Não consigo mudar as... Pois, eu não consigo mudar nada agora. Oh diabo! Oh Cyber! Eu não consigo mudar nada. Exato. Vai ser bonito. Será que há aqui alguma coisa nos controles do prepared? Deixa eu dar aqui um jeitinho no instante. Vamos aqui às opções, General. Não sei se existe alguma coisa para desativar isto. Sounds não, Traffic não, Realismo. Onde é que se desativa o scroll lock do prepared, do rato? Scroll lock? Sim, a rodinha do rato. Agora, se usares, ela faz zoom. Ah, é nas definições. Em que definições? Controlos avançados, uma merda assim, não sei de cor. E também já me consigo. Foda-se, controlos, não é nos axis, control calibration também não é. Other controls. Enable advanced mouse controls, deve ser isto. Isso. Pá, esquece, agora quero mudar as frequências do rádio e não consigo. Ah, já está bom. Eu a queixar-me que era a pior coisa que o prepared tinha. Afinal, dava para desativar. Nice. 145 é a nossa V2, vamos embora então. Já estamos atrasadíssimos, o pessoal já está tudo no ar e nós ainda estamos aqui a arranjar coisas. Eu já estou a chegar. Chegar aonde? Só que não. Ao próximo ponto. Olha, agora não tenho throttle. Oh meu Deus, o que é que está a acontecer, meu? Realmente, on fire. Não tenho throttle, não tenho motores. What? F***.
Foda-se, mas eu estou a dormir, ok. Não está tudo ligado. Isto deu um bug no avião, só pode ter dado um bug neste avião. Estranho. Acelera e não faz nada. Isto foi com aquela merda do pushback. Deve ter carregado uma data de merdas. Nada está a funcionar agora. Como é que vamos fazer isto? Vamos aqui no instante aos controles, só confirmar se o radar está a funcionar. Eixo. Brake, brake, está. Radar throttle. Ok. Porque é que ele não acelerou os motores do avião? Bem, não me esqueci de ligar nada. Os motores estão a funcionar. Porque é que ele não está a funcionar? O que é que acham que eu faço, pessoal? Faço restart ao prepared? Acham? Que é de valor? Então, mas o throttle não dá para... O throttle está a mexer, mas os motores não. Ah. Mas estão ligados. Estão? E o próprio GSX detectou os motores desligados. Não me deu para dar a confirmação que estavam bem ligados. E eu tive que abortar o GSX. Deve ser bug do avião, não? Mas tem um bocado. Vocês importam-se que eu faça restart no instante? Se calhar é melhor, não é? Não perdíamos nada com isto. Deixamos aqui uma musiquinha no instante e eu faço um restart muito rápido disto, porque não faz sentido estarmos assim. Pá, eu acho que é preferível. Vamos só baixar aqui um bocadinho o som. Eu prometo não demorar, eu estou aqui convosco. É só mesmo fazer restart ao prepared. António, tem que ser. É muito estranho. É um voo mais longo hoje. São quase 2 horas de voo. Mas eu não quero arriscar ir com o avião assim. Se acontecer uma coisa qualquer, depois vou-me sentir culpado. Tudo porque andámos ali a brincar com as teclas na parte da configuração do pushback e provavelmente houve alguma tecla que eu desativei. E estava-me a fazer falta agora. Ok, vamos ligar o prepared então no instante. É rápido. Confirmar que o prepared fechou, que não temos dois ligados como já em tempos aconteceu. Está tudo fixe. Quero é ver os gráficos. Já vai, João, já vai. Os gráficos estão muito diferentes, o computador é novo, está tudo muito diferente. Já tiveste um cheirinho ontem, ontem a live foi... Ontem ou anteontem, não sei quando é que apareceste. Estão muito diferentes. Mas aqui no Brasil não é o mesmo que na Europa. Na Europa temos grafismos bastante melhores. Se bem que temos toda a América do Sul, a mesh da América do Sul feita pela Orbex. E só isso já é meio que a minha andada para estar bonito. O chato é que agora vamos ter que fazer tudo outra vez, já sabem. Portanto...
Provavelmente hoje só aterramos perto da 1 da manhã. Não estava nos planos. Espero que o pessoal aguente aí. É? Os meus motores aceleravam no throttle e os motores estavam parados em idle. Reiniciei o prepare. Deve ter sido uma tecla qualquer que eu carreguei quando não consegui fazer o pushback. Deve ter desativado alguma tecla, alguma coisa. Ah, não me custa. Custa-me porque é um voo maior, mas... SB, não era Salvador onde nós estávamos? SB. Esqueci-me só de escolher uma gate. Pode ser a gate 5, era onde estávamos. Ok, pessoal, já está ligado. Depois é só ligar ao Active Sky e pôr fogo à peça. Está na TV da sala, portanto, imagens porreiras, por favor. João, esta não é a melhor rota para ter imagens porreiras, a não ser a chegada. A chegada sim vale a pena. Mas amanhã vais ter certamente imagens porreiras. Não tenhas a menor dúvida. Amanhã vai ser um cenário que já... Em princípio, ainda não chegamos a essa conclusão. Já vamos para lá, mas ainda não vamos no V5. E queríamos fazer um voozinho para lá. Começa por B e acaba em L. Se o Combi e o Cyber estiverem de acordo, claro. Eu não percebi, mas... Começa em B e acaba em L. Começa em B, acaba em L. É um. Ah! Ou é L, se quiseres. Só guiardão. Guiardão. Ok, já temos simulador. Deixem-me só ligar o Active Sky e mudar o ecrã. Active Sky. Eu espero que agora tudo trabalhe. Ok, está tudo ligado. Não há nada para fazer. Bem, vamos despachar. Eu vou despachar-me o mais rápido possível. Nem vou tentar falar muito agora quando estiver a ligar tudo, está bem? Não levem a mal, mas quero mesmo sair daqui. Ok, vamos então de Sierra Bravo, Sierra Victor, para Sierra Bravo, Romeo Juliet. O nosso voo é o Golf Lima Oscar 2504. Eu já ligo as luzes. Vamos pedir um plano de voo, select. Não é esta que eu quero, é esta. Ok. 122.800. Check. Este apoio de braço pode sair daqui. Vamos já meter o KNH 1017. Vamos só confirmar depois as nossas velocidades, são as mesmas ou não, a partir de assim. António Nunes, acontece, este avião funciona, mas não está compatível com o V5. Vai acontecer isso algumas vezes até sair a atualização. Ok, António. Foi a primeira vez que me aconteceu. Não estava à espera que acontecesse. Ok, vamos sair da pista 1-0. A nossa saída era GD1 Alpha com transição em Diner. Já está. A nossa chegada vai ser uma NDB X-Ray 20 da esquerda, porada O1 Alpha, transição em Evrir e a Mike Charlie Alpha en route transition. Nível voo vamos a 360.
Juventus era 2-2-0 com 18 nós. Com 18? Sim, com 18. Nosso Ciro Filoeta era 58.1. Reservas era 1.1. O nosso custo index era 25. O nosso plano fuel, desculpem, 25 em baixo, 1.1 em cima. Isso. E 4.9 de trip fuel. Ok, já está. Aqui vai ser take off 1, já está. Flaps vão ser 5, o nosso trim era 5.72, está certo. 135, 136, 145, mantém-se. Vamos então por aqui 145. Heading de pista era 102, portanto aqui é 102, vamos subir para 36 mil pés, deixamos só ver aqui uma carta, aqui quero pôr 192, ok, flight director on, autothrottle armed, VNAV e ALNAV. VNAV ainda não armou, já vai armar. Adorava ter vindo de cauda. Nunca conseguimos vir de cauda, mas já sabes. Dá mesmo completamente lateral. Não faz parte. Não faz parte das nossas shorts ter vento de cauda. Nunca. Ok, vamos já ligar a APU. Aqui isso. Vamos ter weather. Do lado do copiloto vamos ter terrain. Já pomos. O Avlasoft agora tem montes de informações. O Avlasoft está muito fixe agora. Boa noite, Tiago, bem-vindo. Obrigado, Princess. 18 pessoas a ver. Oh, diabo. Oh. Mas quase. Tivemos que fazer um restart aqui ao prepared porque tivemos um pequeno bug no 737-800. Presumivelmente deve ter sido o avião mesmo. Mas não tarda, estamos no ar. É estranho porque as pessoas gritam no avião, lol. É estranho o quê? Porque as pessoas gritam dentro de um avião. Pois não. Pois não, Lucas. Até eu já gritei dentro do avião. Eu acho que está tudo a trabalhar. A barra de informação da live também está a trabalhar. Eu acho que não precisava de fazer restart a mais nada. Aparentemente está tudo bem. Vou-me deixar só aqui um bocadinho, já venho. Aliás, este boarding não foi feito porque a Jetway nem sequer foi ao avião. Não sei porquê, mas podemos pôr. Eu não sei se vai ser necessário. Já venho. Já venho. Prometo que vai ser rápido, não vai demorar muito mais que 5, 10 minutos este boarding a acabar, para nos despacharmos aqui. Eu já estou sem paciência também, eu não gosto quando perdemos muito tempo no chão. Os aviões são feitos para estar no ar, não é para estar aqui à espera de coisas. Não esqueçam de carregar aí no like da live, é sempre bom. Quem tiver a ver aqui ainda não tiver subscrito o canal, acredito que 18 pessoas a ver, alguma não subscreveu ainda. O pessoal do dislike também pode pôr o dislike, já estão aí a cair. E vamos embora, que hoje vai ser um voo muito giro. Os meus dois companheiros abandonaram-me aqui em Salvador. Já estão a meio do voo. Ok, o boarding está completo. Agora expliquem-me porque é que esta jetway só agora é que se vai chegar à frente.
Portanto, não faz grande sentido. Vamos mandá-la embora outra vez, não tarda muito. Vamos só fechar as portas. A nossa APU está ligada, mas ainda não passamos a energia para a APU. Vamos passar, já está. E vamos mandar embora tudo o que é Ground Services and Equipment. Já está. Aqui querem Lex. Lex. Ok, vamos pedir o pushback e desta vez vamos pedir o pushback bem à primeira, preferencialmente sem enganos, para conseguirmos gerar parte daqui para fora. Porquê é que eu não consigo ligar o VNAV agora? Houve alguma coisa que eu me tenha esquecido aqui na performance? Será que eu não tinha feito execute? Acho que não. Bem, também não é importante, já está ligado. Esqueci de fazer execute à performance. Obrigado, Lucas. Esperemos que os motores agora respondam ao throttle. Se não responderem, meus amigos, resolvemos de outra forma. Voltas a fazer a pergunta? Qual pergunta? Para eles responderem. Ah, exato. Que piada tão boa. Que piada tão boa. Uma merda. Vamos lá ver se eles agora querem responder. Entretanto, vou outra vez ao Chase Plane, mudar outra vez as definições desta câmara. Passamos a vida nisto no Chase Plane. Ele não grava as definições do rato. Porquê? O combo hoje está a falhar. O combo hoje está. Está a falhar. Está a falhar. Calma! Quanto tempo falta agora? A mim falta-me 1 hora e 49 minutos. Falta 1 hora. Olha, agora as rodas. Enganei-nos. Agora as rodas giram. Será que foi um bug do avião há pouco? Ah, bonito. Hoje é até 1 da manhã, pessoal. Lá se vai o meu valorantezinho. Oi, não era aqui que eu queria vir, era aqui. Vamos pôr o motor número 1 em continuous. Vamos dar ignition ao motor número 2. Vamos ligar as fuel pump centrais também. Os aviões são geralmente brancos. Já disseste isso? Alguém disse? Por causa da radiação. Maioritariamente brancos. Há quem diga que o branco também pesa menos. Também já ouvi essa teoria, mas não acredito nela. Aquece menos, pelo menos. E essa é uma das razões. O X-Plane é um Então, mas o X-Plane é um simulador, então quer dizer que usas dois simuladores em simultâneo? Lucas, não percebi o que é que disseste. Eu falei do X-Plane? Falei do Chase-Plane. Chase-Plane. É impossível usar os dois simuladores em simultâneo. Estou cheio de vontade de mandar uma gasada neste motor e ver o que é que acontece. Ah, eu não pus o meu mapa, não está cá o meu mapa hoje. Então. Ah, bonito. Ok, ligámos o radar do weather, mas não ligámos aqui. Ok, falta só ligar depois ali. Deixa lá.
Ok, o pushback acabou. É fácil ver se os motores agora funcionam ou não. Basta vir aqui e confirmation good engine start. E agora estão bons. Se eu lhes mandar uma gasadazinha, eles respondem. Ótimo. Menos um assunto para resolver a seguir. Ok, flaps vão para 5. E o nosso trim era 5,72. Vamos aqui por 5,72. Estão a ver? Desativando o zoom do rato, tudo fica mais simples. Ok. Ah, obrigado, Lucas. Eu não tinha visto o que é que o Ricardo escreveu. João, dá para voar com aquele Boeing Max que está em terra? João, dá, não neste simulador, que não há neste simulador. Havia no simulador que eu utilizava antigamente. Eu troquei de simulador, João. O X-Plane tem o Max e eu cheguei a fazer um voo com ele, salvo erro. Não tenho a certeza. O Prepared não tem o Max. Ok, vamos só esperar que o senhor nos diga adeus e nos deseje uma boa viagem. Obrigado. Taxi lights podem vir para on. Overhead panel está tudo configurado, não precisamos olhar mais para ele por agora. Pedestal também está tudo. Ok. Parking brake pode ser removed. E vamos embora. É a nossa vida. Já pôr o relógio a contar off blocks, que devíamos já ter posto, faz mal. Ah, pois, agora não consigo fazer zoom out na imagem da torre. Tá bonito. Se ficares a clicar no espaço. Não, não dá, não dá, não consigo porque desativei o zoom do rato. Então é outra coisa agora que vamos ter takeoff. Este que ele fala acho que é Orbex. Este o quê? Desculpem. Como assim? Não percebi, Havana. O que é Orbex? Orbex é a mesh do Brasil, ou melhor, da América do Sul, é toda da Orbex. Alô? Este avião é muito nervoso de pé, pá, é impressionante. Alô? Estás a falhar, pá. Mais notas de 100. O É Chase isso? Plane que o Lucas achou que era X-Plane. Não, Havana, o Chase Plane não. Sim, agora pertence à Orbex. Agora sempre pertenceu. Pertence à Orbex, sim senhor, Logo. ao Chase Plane. Jogava que vocês estavam a falar do cenário, como eu vi só a conversa do cenário. Ou da rota, desculpem. Bom. É para falhar. Olha, vou lá no Mário. Já lá vou, já lá vou. Ora, está detectado o primeiro bug do cenário. Temos uma placa de sinalização no meio do taxiway. Faz sentido. Não existe. Não faz mal. A gente passa por cima. Landing lights on. Estamos prontos para ir embora. Wow. Passamos assim um bocadinho ao lado. Again, again. Está on fire. Ui, se é again, nem quero ver. Vou ver depois de descolar, porque senão eu não consigo descolar. Wow. Ok, vamos embora então, pessoal. Oi, tivemos aqui uma Master Caution, porquê? O que é que se passou? Olha que foi a Master Caution de agora. Flaps estão postos, autobrake está em RTO, trim está setado. Ok.
Acendeu porque quis. Estranho. Rotate. Está em loop. Positive climb. Gear up. Não se vê nada. Alguma turbulência aqui à saída. Vamos a passar uma camada de nuvens agora. Flaps 2. Stress, Flaps 1. Flaps 0. Turbulênciazinha boa. Gosto tanto. Hoje, 19. Já vamos ligar o nosso autopilot. Fizemos a saída praticamente toda à mão. Landing lights também podem vir para off. Vamos a passar 7000 pés, transition altitude. Estamos no ar. O Sky estraga toda e qualquer textura que tenhamos por trás das nuvens. Infelizmente. Vamos baixar um bocadinho o som. Até eu me quero ir rir. Baixar aqui um bocadinho o som. Tenho que vir ao Discord, ver o que é que se passa. 32 mensagens que eu ainda não vi. Opa, ai, Stuka. É pá, o Stuka não me lembra. A pergunta que fizeste não me lembro. Olha, eu vou pôr lá uma coisa muito, muito fixe. É provável que tenha visto alguma coisa. Ok, pessoal, 15 pessoas a ver. Não se esqueçam de subscrever o canal. Acredito que ainda não tenha toda a gente subscrito. Bem-vindos ao Prepare de V5. Peço-vos desculpa pelo atraso na hora de descolagem para fazermos este voo, mas como viram, foi o avião que teve um pequeno bug, está resolvido. Foi a primeira vez que tivemos um problema com o PMDG. Boas, Tiago, como é que é? Havemos de ter mais. Mas está resolvido e isso é o que me deixa feliz.
Esquecemos só daqui de uma pequena curiosidade, a pressurização. Se calhar convinha pôr. Engines já podem ser de continuous. E aí vamos nós. Três likes, pessoal. Muito obrigado. Já foste ao armário? Ainda não li tudo. Ai, meu Deus do céu. Estou à espera, só não sei como fazer aquilo que eu escrevi, não é? Espetáculo. Hoje estou a gostar do True Sky. Não gosto das texturas quando está a falar, foda-se. Mas gosto destas nuvens. Acho que estão tão bonitas. Finalmente, gosto de alguma coisa que se veja neste True Sky. Há muita coisa para melhorar, mas está muito bom hoje. Hoje está muito giro. Muito giro, esta camada de nuvens, nota-se a volumetria dela, está muito fixe. Muito giro. Qual é o simulador? É o P3D, o Prepared 3D V5. Eu escrevo-te aí. Além disso, meti uma garrafinha de. Epá, eu já vou buscar, Tiago, já vou buscar. Hoje é cerveja outra vez. Vai ter que ser. Oh João, mas tens que esperar por uma live, um voo mais interessante que este. Este é interessante, mas em termos visuais, Santos Dumont é bonito, mas comparado com outros cenários que nós temos, é fraco. Portanto, acho que para teres uma noção mesmo do que o simulador vale, temos que fazer um voozito. Olha, o de ontem era bom, Innsbruck, podes rever o voo se quiseres. O das Astúrias também vale a pena veres. Em breve temos voos para Bilbao, temos uma quantidade enorme de cenários que queremos estrear com o pessoal. É pena não termos mais tempo para fazer mais lives, que por mim era tarde, noite, sempre a fazer lives. Vamos aos Estados Unidos em breve. Eu quero ir voar em Las Vegas com o V5 para ver algumas alterações. Queremos fazer aí umas coisas diferentes e giras. Temos um VFR marcadíssimo. O sítio já está escolhido, não vos posso revelar, mas vocês vão adorar. Em termos de gráficos, esse sim é talvez o sítio com os gráficos mais bonitos no mundo, no simulador, para fazermos um VFR, claro. E está tudo a ser combinado e tratado, falta só estarmos mais. Queremos fazer com o pessoal do Skies of Freedom, com o Fábio, com o Crispim, com o Stuka, fazemos aí um VFRzinho de giro, mas para isso temos que ter todos disponibilidade. Então, Amiral, para compensares, acelera isso para o overspeed. Tu és maluco, Rodrigo, aqui simula-se a realidade, meu. Para jogar é noutro sítio. É no outro canal. É no outro canal. Para jogar jogos é no outro canal. Aqui é a realidade. O meu plano de voo está a correr para uma velocidade e é nessa velocidade que vamos fazer o voo. Quem tiver sono e se quiser deitar, vai-se deitar. Eu aterro quando chegar. Já que insisto, eu vou buscar uma então. Tiago, olha, então somos dois. Também vou buscar uma. Vou deixar só o simulador do lado de fora, baixar um bocadinho o som e buscar uma cervejinha.
Já cá estou. José Rapola, UK. Para o VFR. Para o VFR, não, José. Vai ser na outra ponta do mundo. Não vai ser UK. UK vamos fazer voos com o DAS. Com o DAS, com o Q400. Mas o VFR vai ser no outro lado do mundo. Havana, quando pousar no Rio de Janeiro, vai ter a Lapa. Acha um boteco, bebe uma cerveja bem gelada que não é boa, porém produzida em larga escala e é barata, não querendo citar marcas. E porquê a mudança de simulador? O que é diferente a nível de simulação? João, tudo. Tudo é diferente. Eu não consigo comparar muito bem o Prepared com o X-Plane. O X-Plane é... Eu saturei do X-Plane e achei que era sempre... Achei que era sempre mais do mesmo, João. Não havia grande... Era sempre o mesmo. Voávamos, tínhamos que fazer os ortos, perdíamos muito mais tempo. A termos o X-Plane bonito, perdíamos muito tempo e enchíamos muito o computador com dados que eram necessários para conseguirmos ter essa beleza. Sem dúvida nenhuma, à noite o X-Plane é melhor que este simulador, isso eu assumo. Visualmente, eu acho que o Prepared está cada vez melhor nesta versão. Em termos de fluidez de máquina, é melhor. Grafismo é melhor, a física, começa a achar que a física do Prepared está melhor do que o do X-Plane, e os aviões do Prepared são muito melhores que o X-Plane. Basta dizermos que o Prepared é o simulador da Lockheed Martin, portanto, isso quer dizer muita coisa. Em termos de aviões, não há melhor avião, para mim, do que os aviões da PMDG. Há o FS Labs, que é os Airbus, são caríssimos, pesadíssimos também. Mas eu acho que o que nós procuramos enquanto pilotos virtuais é um bom avião em que a maioria dos sistemas de trabalho o mais semelhante possível com a realidade, e isto é o que a PMDG nos dá, e principalmente este avião, o C37-800. E procuramos bons cenários. Eu sempre disse que os melhores cenários de simulador são os do Prepared, e cada vez tenho mais a certeza que estava correto nisso. Nós temos aterrado em cenários lindíssimos que no X-Plane não ficam atrás, mas é mais do mesmo, e eu fartei-me do X-Plane. Tive que passar sem dúvida nenhuma para outro simulador, e a transição vai ser feita para outro simulador daqui a alguns meses, esperamos nós. E é isso. Apesar de que o X-Plane atualmente tem muito mais problemas do que o Prepared de versão 5. Esta nova realidade do Vulcan, aparentemente eu só vejo gente a ter problemas, e vejo gente que voltou a ter o X-Plane como tinha antes e não aderiu ainda ao novo sistema, e esse foi mais um motivo da minha transição para aqui. O Comba pensa mais ou menos como eu, e daí também ter feito a mudança. Em termos de máquina, eu troquei a maior parte do coração do meu computador para me possibilitar ter melhor performance, e essa performance finalmente foi atingida. E eu acho que quem tem visto as últimas lives, tirando as lives de teste, as pessoas gostam de criticar quando eu tenho problemas, mas são lives de teste, e vocês sabem disso porque eu deixo isto patente logo no primeiro minuto da live. Isto é uma live de teste, vamos testar coisas, e é perfeitamente normal que as coisas por vezes possam falhar. Eu acho que finalmente chegámos a uma estabilidade de simulador e de performance com a máquina que tenho, que nos permite fazer os voos sem qualquer tipo de problema. Por vezes acontece, já sabem, estamos num simulador que ainda é novo, ainda tem muita coisa para ser melhorada, mas não me arrependo em nada da escolha que fiz e do aumento de performance do computador, em nada mesmo. Note-se que eu não percebo nada disto nem de aviões, é pelas paisagens, eu é mais bolos. Depois podes fazer brindes, por exemplo, por logótipo de canal em canecas e vender aqui para a gente no chat. É isso, Lucas. Eu, o Cyber e o Combat temos que tratar do logótipo do canal. O meu vai ser provavelmente alterado. Eu até sugeri que quem acompanha as lives, se quisesse desenhar um logótipo para o meu canal, sabendo que o nome do canal se chama Boarding Lounge, e que eu gostaria de manter pelo menos as iniciais, o B e o L, deixei-vos à vontade para poderem desenhar o logotipo e enviarem-me, e logo se vê qual é que era escolhido.
Quanto ao do Skies of Freedom, está escolhido, é o que vocês têm no vosso ecrã. Foi desenhado pelo Cyber e esse está escolhido e há de haver merchandising um dia também do Skies of Freedom, pelo menos nem que seja os autoclantes ou os patches mesmo, conforme foi sugerido pelo Jorge. Era uma ideia gira, um bocadinho mais dispendiosa, e esses não conseguiríamos oferecer. Por muito que eu quisesse oferecer patches a toda a gente do Skies of Freedom, nem eu, nem o Cyber, nem o Comba temos essa possibilidade financeira para mandar fazer patches que não são baratos e depois oferecer, por muito que nos custe. Mas é uma situação que depois, mais para a frente, não é prioritário, e mais para a frente logo vamos decidir. Quanto isto, tenho que abrir uma cerveja que, de tanto falar, fiquei com a garganta seca. E é isto, João. Um dia temos combinado, tens que cá vir a casa ver o simulador. Eu já conheço o João há muitos anos, somos amigos e não estranhei a conversa. Mas terei todo o gosto em que venhas cá conhecer a casa e conhecer o simulador e brincares aqui um bocadinho. Alô? Oi. Alô? Desculpa, lá há um tempo vocês estavam a falar e eu estava a explicar uma cena do Prepare. Tenho que ir ao armário ver o que é que se passa. Não sejam maus. Ai, não. Mas disse o nome ou não? Não falou de nomes, pois não? Ah, Não, não falo. ah, se não. Não, não és tu. Não és tu. Se forem falar dos nomes, salta-me logo a tampa aqui a 36 mil pés. Se eu disser assim, salta já, é que eu gostava de ver uma novela forte. Ah, salta já. Mando já. Não, não. Ah, foda-se. Infelizmente não. Queria Não tens tanto. flitz ainda, nos tomates ainda. Queria tanto. Pois é, pessoal. A vida de streamer é muito cansativa e injusta. A fama está a dar com o Comba, com o Sabre e comigo em doidos. Se eu estiver de tomates, é rápido na resposta e para um milissegundo, sei lá, como é que sei? Qual Tens que ver trasmassa? specs. O nosso. O nosso é rápido, é? Tiago Belo, a novela, a história dos jovens lésbicas que descobrem os prazeres das festas swing na Alemanha depois do pós-guerra, deve ser um romance interessante. O Thrustmaster, por acaso, não tenho nada contra ele. Os Rudder Pedals também não tenho nada, se bem que se houvesse alguma das duas coisas que eu trocasse, vá, três. Trocava o meu joystick pelo que o Fábio tem, o Art Dog, sem Ui, dúvida, potência. e trocava os Rudders pelos que o Shoei tem, sem dúvida nenhuma. Só que não vou gastar 500 € em duas coisas para pôr os pés 2 horas por dia. Aliás, não é 2 horas por dia, é 5 minutos para descolar e 5 minutos para aterrar. Portanto, por muito que eu quisesse, fora de questão. Claro que sim, João. Depois da pandemia combinamos aqui uma churrascada e sem stress. Eu também ainda não, embora já saia de casa porque tive que recomeçar a vida, ainda não tenho sequer estado com familiares. Ah, já lá vão 2 meses. Ou pelo menos quando estivemos juntos foi com uma grande distância, portanto eu prefiro deixar isto acalmar um bocadinho. Por mais que as pessoas pensem que isto já passou ou que está quase a passar, eu prefiro acalmar e proteger a mim e aos meus. Não vivo sozinho, portanto tenho que ter cuidado a dobrar. É uma vida complexa e arriscada, Tiago. Se soubesses quantas vezes é que já pensei desistir só por ser demasiado frontal, não acreditarias. Eu acho que o mundo da internet e o mundo dos streamers não está preparado para a frontalidade e para as pessoas que são um bocadinho mais diretas e que têm um bocadinho mais de sabedoria ou conhecimento. As pessoas não estão preparadas para isso. Se calhar não é só no, neste mundo dos streamers, se calhar é mesmo na própria vida. Eu acho que as pessoas, quando são confrontadas com factos e não sabem reagir, não, e depois as coisas correm mal e não é esse o nosso intuito. Muito pelo contrário, é de ensinar, é de ajudar. Quem nos conhece há 3, 4 anos quase,
sabem a quantidade de pessoas que já pusemos a voar, a quantidade de pessoas que aprenderam alguma coisa connosco, seja em live, seja através do Discord, seja através da escolinha do Miraldo que existiu há algum tempo, em que estava eu, o Cyber, o Comber, e que perdíamos algum tempo a ajudar os miúdos e pusemos muitos a voar. E eu acho que chega ao ponto de ser injusto quando as pessoas recusam ajuda porque acham que são melhores ou acham que não precisam. Isso custa-me um bocadinho engolir isso, engolir em seco. Agora não, porque vou beber mais um traguezinho de cerveja, mas. Pois, Evandro, não sei. Acho que a ingratidão paira no, no, neste mundo. Ok, temos uma indicação de fuel. Boa Porquê? Porque estamos questão. a gastar Será o que fuel central e agora consegue? vamos começar a gastar o das Sim, isso acontece. asas. Não se preocupem. Eu não queria ter. Ah, deixei lá 600 quilos. 600 quilos? Não, Ah, se puderes 60 tudo junto, quilos. aparece logo a live, estás a ver? Devia ter deixado mais combustível. O tanque central convém nunca deixar passar dos E 400 aparece o quilos, pelo menos canal. foi aquilo que me ensinaram. Eu não sei se o António ainda está à escuta, se tiver, explique-me se é verdade ou Está a não. A mim escutar. explicaram-me que, pelo menos no tanque central, quando utilizamos o central, e é o primeiro combustível a ser gasto, que convém desligá-lo quando tivermos 400 quilos e deixar 400 quilos ali. Não sei se é verdade ou não. Eu sei que das asas forma de uma, trabalha de uma forma diferente, até porque são diferentes, até porque são os cantos, os tanques principais, e que a asa é dimensionada exatamente a contar com o peso do combustível e a gastar de uma certa forma, do meio para as pontas, salvo erro, portanto as pontas da asa têm sempre combustível. E a razão é simples, é por causa de peso, porque senão as asas provavelmente partiam. Ok, não há muito para ver, pessoal, já sabem. Nós estamos em cima da água, vamos em cima da água sempre. Vamos fazer a costa toda do Brasil até Santos Dumont. A aproximação é muito porreira. É mais uma daquelas que eu gostava de saber fazer como deve ser. Já fizemos 20 vezes. Umas correm bem, outras correm mal. Vamos ver como é que corre hoje. E eu já venho no Oh, instante. pá. Mas eu falhar. E foi? Oh, pá, eu sei que estou a falhar. Tu estás a virar para os outros também, pá. Que não há como dizer. Cheguei. Leve parece com um vídeo. Pois não sei, vou ter que ver isso. Não sei como, mas vou ter que ver isso. Agora, porquê que eu não tenho música? Boa pergunta. Não tens a música, mas tens isto. É isso aí. Ai, caralho. Não, deixa de dar, não sei porquê. Isso! Isso. Essa ideia. Ai, tão bom! Ah, então bom. Tão bom! Oh, estou feliz. 114 milhas para descer, reaching the top of the set in 140 miles. É isso, vambora. Umas apertadinhas para dar mais gozo. Ui. Aqui A estamos. caminho. Pois, não vale a pena, não sei o Até quê, já esqueci vi. de Esse mijar, material pá, não é digno foda-se. dos teus pés, tenho dito. Oh, pá, o Tiago, aquele material dos radar pedals, meu, tudo em aço, com hidráulicos e não sei o quê. Ai. É bufa, até Era bom, bufa. pá, mas são 500 euros. Não compensa, não compensa. São 1000. Contaste com o G6, são 1000. Ah, sim, se contar com o joystick, são 1000 euros. Não precisas de. Não precisam de ajuda e depois, claro que dá acidentes. Oh, Lucas, eu achas que eu me importo pelos acidentes? Eu acho que quem está neste mundo da aviação, pá, precisa de saber os básicos mínimos indispensáveis para um avião, por mais que não seja como ligar um avião, como programar uma rota, como fazer uma CIF, como fazer uma STAR. O que é uma CID, o que é uma STAR? Aposto que não sabem.
É nesse sentido, não é evitar acidentes, os acidentes acontecem. Há quem tenha acidentes por dinheiro, Não sei portanto. como é que vou ir ver isso, porque não sei como pesquisar. Tipo uma cena que dê logo. Que o objetivo é, digo eu que sou leigo nisto, um simulador de aviação serve para simular a realidade. Acho que a partir daí acho que é aquilo que vocês gostam de Oh, ver. Zé, uma ideia. O Miralto é o boarding lounge, eu podia ser o boarding bar. Precisavas ao Ou boarding até gay, castro. podias ser o boarding gay também. O boarding é este, o é que já tens os canais de LGBT, falei com o tio, sou eu. Foda-se, muito bom. Isso mesmo, Lucas. Agora Eu sei o fodeu, básico cara. para tirar o avião de um sítio e aterrar no outro sem acidentes, mas claro que Vês, prefiro nem aprender resposta mais. deu, Porque eu viste? nem voltei de É sítio e assim. tenho fibra de carbono. Ah, porra, ficou É, sério. para o Tiago, isso é que era, mano. Isso é que era. Para o meu nível. O meu nível é medíocre. Mas uns pedazinhos de titânio com fibra de carbono não me Olha, importava. dei 30 milhas para descer. Isso era pedalzinho digno. Mas o Rodrigo diz que consegue tirar o avião de um sítio e aterrar no outro sem acidentes. Caguem nos acidentes, meu. Mas o que vale descolar um avião se não sabemos aquilo que estamos a fazer? É aí que eu chego. Para descolar um avião, qualquer pateta descola um avião, meu. Agora, Ih, pateta. olha, utilizei o termo sem ofensa nenhuma. Nem me lembrei, foda-se. Qualquer pessoa descola um avião sem saber Olha, ler nem até pessoas escrever. que cantam conseguem levantar o avião. Agora, Aí, o yes. como levantar ou fazê-lo bem, Cantam ou gritam? ou no mínimo fazer como Isso. deve ser, epá, eu acho que isso é o mínimo que se tem que exigir. Vou voltar a dizer, o problema não é não saber, é não querer saber. Sim, mas esse é o problema aqui e em tudo na vida. As pessoas não sabem porque não querem. Ponto. Vivemos no século XXI. Qualquer pessoa Não, pode ter vou qualquer parar. tipo de conhecimento que lhe falte. A Se o Miralto internet. se lembrar, Miralto responde. Quanto tempo é que eu comecei a fazer as coisas mais ou menos bem? Há quanto tempo? Ou quanto tempo Incluindo, depois? quanto tempo depois de falar com a ATC? Não foi muito. Foi pouco. Não me Pois recordo o não, não tempo sei. em duração temporal, mas foi Foi pouco. muito pouco tempo, Foi quando muito sequer. pouco. Eu quando comecei a voar, neste caso foi com o Cyber, eu acho que comecei mais com o Cyber e depois é que com o Comba, eu não sabia mexer no 737. Não sabia, simplesmente. Não sabia fazer nada num 737. Ou num Airbus A320. Também não sabia fazer nada. E aos poucos Não sabia mexer no fui. 737 e ir para parte no primeiro. Eu não sabia fazer nada, nada, nada. Eu saquei um checklist. Eu acho que até foi um checklist do Zibo. E andei a tentar descobrir. Perdi horas a olhar para o overhead panel e a perceber onde é que estavam as coisas e o que é que está cá embaixo no pedestal e o que é que isto faz e o que é que aquilo faz. Isto foi perceber como é que funcionava um cockpit de um avião. Depois foi perceber como é que funcionava o FMC do avião. Como é que se Eu punham também as estava a dizer. rotas, o que é que se fazia, o que é que não se fazia. FMC. Epá, e passei FMC. as FMC. passas do Algarve, meu. Pá, vocês perguntam ao Cyber, os meus primeiros voos eu perdia-me no meio dos sítios e tinham que me buscar ou tinham que me ajudar. Pá, E às vezes era no deserto. assim aconteceu. Porque não conseguia inserir uma E quando rota, não conseguia fazer um vai direto sequer. Pá, depois perdi um bocadinho mais de tempo e dediquei-me a isto. A parte das comunicações já sabia porque já tinha o curso de piloto na altura, portanto foi só perceber mais ou menos como o avião funciona. Como é que se inserem as coisas no avião e depois fazer a transição para os voos online, na altura naval. E mesmo assim tive muitos problemas. Os gajos pediam para fazer VOR DMI approach, não sei o quê, não sei o que mais, direct para não sei onde, e eu estava completamente à hora. Na altura Ah, pedia tínhamos só vetores. Ah, pois, acredito. Na altura pedia vetores. Eu lembro-me que era a coisa que eu mais pedia, era vetores para a final. Pá, porque não estava à vontade com o avião ainda. E acho que isso é importante, é conhecer aquilo que estamos a fazer. Pá, eu não vou conduzir o meu carro, o primeiro carro que eu conduzi, ou a primeira moto que eu conduzi, ou o primeiro avião que eu pilotei na vida real. Eu tive horas e horas e horas de conhecimento do avião. Pá, e eu acho que no simulador as coisas são muito parecidas. Acho que o pessoal acha que isto é um simulador e por ser, entre aspas, de brincar, se o avião cair ninguém se magoa. Pá, acho que é o pensamento completamente errado. Há que ter humildade Ai, suficiente que não se sabe tudo e ter vontade genuína de aprender. Tiago, nunca se vai saber tudo na vida. Nunca.
Tem que saber, meu. Tem que se mostrar à vontade, ser humilde o suficiente para pedir ajuda quando não sabe, reconhecer que não se sabe. Até para isso é difícil. Mas pronto, há pessoal para tudo e eu tenho mais que fazer. Eu quê? Ainda hoje pedem-me para fazer uma merda qualquer, eu não sei. Meu. Quantas vezes é que o António está aqui a falar comigo e a explicar-me coisas e eu estou completamente à nora e peço para me explicar porque eu não sei. Tenho que reconhecer que não sei. Acho que isso é importante em tudo na vida. Uma pessoa que pensa o contrário nunca vai ser nada na vida. É o que temos. Entretanto, nós estamos. É o chamado de nunca se virar a cadeira. Estamos a 361 mamilhas para começarmos a descer. Falta muito tempo. O que é que disseste? Patinha, eu li, eu ouvi. Mas não estou a ver. Não estou a ver a série. Não percebeste. Não percebeste. Ou virar. Ok. Vou virar a cadeira. Não percebeste ainda. Percebi, já percebi. Acho que não. Percebeu demais. Não tipo tem a voz, estás a ver? Exato, exato, eu percebi, exato. O António é piloto. O António Nunes, se estiver a ver, o António responde. Eu não falo pelos outros, mas sim, é piloto. Aliás, o António já disse isso várias vezes no chat. Acho que ele não tem. Não se ofende por eu dizer. Estás quase a descer! O melhor está quase a descobrir a cruz level! Yeah. Ah, como? Parece outra coisa! Parte. Parece outra coisa! Vocês, claro, vocês brincam com esta situação que me assola a alma! Tá. Essa maneira de falar parece outra coisa! É, também está no canal errado! Oh. Bem, António, então vai mais uma dica, Miraldo. Sabes como foi o CWS? Não, António, não sei. Diga-me. Tiago Bela, eu nunca voei, porque para além de não ter um PC à altura, já aprendi muito convosco, todos os dias aprendo e só vos posso estar grato pela experiência que me proporcionam. Pá, sério que o Stuka apareceu aqui para pedir pontos? Oh, Stuka, vai trabalhar, meu. Aqui não há pontos no YouTube. Trabalhar, pá, dá-me pontos, quero pontos. Obrigado nós, Tiago. Obrigado nós, exato, Tiago. Mas arranja um computadorzinho, meu, e vamos embora, meu. Com os gráficos no mínimo, qualquer farrunca velha funciona. O importante é voar, meu. Desde que aquilo tenha o mínimo de FPS para estarmos aqui mais ou menos tranquilos, acho que é de tentar, Tiago. Acho que é de tentares porque é importante termos aí o pessoal a voar. Tiago Belo, a partir de agora és mod no canal, fica a saber. Mais nada, não é já pensei nisso. Mas sabes para que é que serve o CWS? CWS, se não me engano, é Control Wheel Steering. Provavelmente tem alguma coisa a ver com o controle da roda, neste caso. Da nose wheel, presumo. Acho que... Eu já ouvi, confesso que não sei, mas pelo que me lembro tem a ver com o autopilot também em algum aspecto. Mas explico-me, António, já sabe que eu sou todo de ouvidos e é música para os meus ouvidos ouvi-lo falar de aviação. Sou todo bom. Que foi? Opa, foda-se.
lá do autopilot. Então, se calhar, vamos pôr aqui. Ah, peraí que eu perdi essa lição. Peraí. Eu acho que não tenho muito delay, portanto o António vê mais ou menos. Eles acham que para que serve? Supostamente é o control steering, wheel steering, não foi, é aquilo que eu acho, mas não, a explicação em si não a sei. Vês no MCP ao lado do autopilot. MCP ao lado do autopilot. Está por baixo do comando. Exatamente. É uma coisa a dizer com o autopilot 1 e o autopilot 2, que é o CMD. Sim, é aqui o Não vai dar por CWS. baixo. Tens o CWS para o pilot e para o co-pilot, exato. Pode ter alguma coisa, não sei se tem alguma coisa a ver com o wheel. Tem a ver com a Muito coluna de estranho. direção, com a coluna de controlo. Com a direção? Com a coluna de controlo. Não sei. Eu sei que se for o First Officer, o Pilot Flying, é o B que eu engage, que eu dou engage. Se for o Comandante, é o A, parte do princípio. E se for CAT2 ou CAT1, CAT2 não tenho a certeza se ligam os dois autopilots. CAT1 sei que sim, CAT2 não tenho a certeza. Depende se forem. Depende qual CAT2. Bem, pessoal, desculpem ter a imagem assim parada, mas estamos a ter uma lição de alguém que percebe. E é mais uma coisa para percebermos. Aliás, eu tenho que começar a ter um bloco aqui à frente porque há uma dica que foi importante hoje e já não me esqueço mais, que é a do comandante ter o terreno no display e o first officer o weather. Agora já me baralhei outra vez. Ao contrário, o comandante ter o weather e o first officer ter o terreno. E é fácil de memorizar porque o weather está do lado esquerdo, o comandante está do lado esquerdo, o terreno está do lado direito, o first officer está do lado direito. Não sabia e aprendi hoje, graças ao António, Olha, mais o meu uma autista dica. está parvo. Está parvo aquilo que Cláudio e não tenho nuvens nenhumas. Eu ainda estou cheio de nuvens, mas ele daqui a bocadinho vai-me estragar a comédia toda. Ai, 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 é descer. Ok, serve para dar os inputs manuais ao avião e ele tomar a atitude de colocares manualmente no yoke. Ok. Dê-me um exemplo prático, António, de quando é que eu o devo ligar? Presumo que quando tiver o LNAV desligado, talvez, ou quando tiver o autopilot desligado, não faz grande sentido. Não sei. Ou seja, eu posso ter o autopilot e o control wheel steering ligado, que ele recebe os inputs que eu lhe der ao yoke. Deixa-me procurar aqui também no. Deixa-me fazer aqui uma pesquisa no Google a ver se consigo encontrar um texto. Eu sei que é mais difícil estar a escrever, é sempre mais complicado. Acronym for control wheel. Oh, acertei no control wheel steering, menos isso. Broadly speaking, is a subset of the autopilot system which can use on either system A or B when engaged, maneuvers the aircraft in response to control pressures applied to the control wheel or column. Ok. Left the Isso. Boeing 737 mode control panel, Nada, Tiago, é merecido. MCP, showing location of angle. Eu também acho que é Each of the four presses to engage buttons has a green initiator which illuminates when the mode is engaged. Ok. Então deixa-me perceber aqui por imagens. Tenho aqui uma imagem do FD, do PFD, with CWS engaging during climb following flaps retraction. FMA displays as a right and P vertical speeding. Ok. If control wheel steering remains engaged, the aircraft will continue at this altitude. Of importance that the airspeed is not protected in certain modes. Ok, portanto o airspeed não é controlado neste modo em algumas das situações. Almiral, espera aí um bocadinho.
Following rotation, the flight director bars will be followed. Maintain V2 plus 15, 20 until acceleration height is reached. Desculpa, desculpa, não. Epá, estou a ler. Eu vou gravar este link. Este link parece-me claro. É top of descent. Não, foda-se, é foda-se todos. Estúpido. The recommended Ryanair procedures for a flight in severe turbulence are: do not use altitude hold, airspeed target airspeed should be approximately 280 knots or decimal 76, whichever is lower. Yaw damper engage, autopilot optional. If the autopilot is engaged, use control wheel in steering position. Do not use altitude hold mode. Ok. Ok, começa a perceber. Computador para trabalhar era demo, agora para jogos. Ok, o autopilot ou o CWS. Ok. Eu estava a ler aqui os procedimentos na Ryanair, por exemplo, em turbulência severa. Eles dizem que o autopilot é opcional, mas que se o autopilot estiver engaged, usar o control wheel in steering position, do not use altitude hold mode. E o autothrottle desengage, esta já sabia também. Já sabia. Ok. Eles fazem aqui a comparação se tivermos turbulência, se usamos o autopilot ou se usamos o control wheel in steering. Será o control wheel in steering, wheel steering, e ele recebe os inputs que nós temos no, nós damos no, na coluna, neste caso no yoke. Exatamente, é que você trabalha. Yeah. O autopilot tem que ser de disengaged e engaged do CWS. CWS provides a stable buffer in which the aircraft will maintain its position when flying through turbulence. When CWS is engaged, it will maintain a present altitude greater than the autopilot attempting to match the altitude to changing barometric pressure. Ok, pronto, ok. Portanto, o autopilot, pelo que eu percebi, vai seguindo a pressão, vai seguindo as linhas de pressões, e o SWS, para além de ser mais estável, responde melhor aos inputs. Ok, já percebi, António. Já percebi. Obrigado, mais uma dica. Eu já percebi. E por estas pequeninas coisas, estamos a falar de um controle mínimo do avião. É por estas pequeninas coisas que eu adoro a aviação. É um mundo gigante. Muito, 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 muito fixe. Sim, autopilot com inputs manuais. Oh, António, vamos ter aí longas horas a falarmos deste avião. E vamos ver se um dia mais tarde, espero que aconteça, se eu não bato com os costados dentro do cockpit de um destes. Era o que eu gostava. Sem dúvida nenhuma, adorava pilotar o 737-800 na vida real. Oh, não vejo, não estás no cooldown. Oh, estúpido. Não gostou. Mas não funciona bem. Queres ver? Nem que seja numa Ryanair. Oi? Não me importa nada de lá bater com as costas. Agora pus com 3 as. Funciona. Corna! Eita, eita. Ai, tão bom. Aí, eu não preciso tanto já. Entrar com o cooldown agora. Como é que é, pessoal? Estão a gostar do... da live? Estão a gostar da rota sugerida? Sugerida por nós? Já tínhamos prometido uma ida a Santos Dumont. Já estava difícil de fazer. Meus amigos, depois digam-me com quanto de autobreak estão a pensar aterrar. 3. Médio. Médio? Médio. Tu estás de Airbus, amigo? Estou por 3, para não me esquecer. É muito útil, um bom lugar para usar na approach. A madeira à pista 05. Ok. Caminho. Okay. Deixa escrever, Otário, mas se eu percebi, fazendo as diferentes alterações de rumo durante uma aproximação, portanto,
durante uma setar, independentemente de qual for a aproximação, aqui estamos a falar da Madeira, desligar o autopilot e fazer manualmente, mas com o control wheel steering ligado. É isso que me está a dizer. Portanto, eu controlar a descida e controlar as voltas, as mudanças de rumo, manualmente. Portanto, não deixar ser o autopilot a levar o avião, a seguir o LNAV e fazê-lo eu manualmente com esse sistema ativo. A minha pergunta, qual é a diferença de ter estar em CWS ou estar à mão completamente? O que é que ele faz mais Ok, sem António. estar à mão, sem autopilot? Bem, eu acho que são para além dos inputs serem. Eu não queria utilizar a palavra abafados. Mas tu não me ouves, Miralto? Eu estou-te a ouvir, estou-te a responder, ó estúpido. A Estou a mim falar parece, estou a contigo. responder. Estou-te a falar contigo, Foda-se. não me perguntaste qual é a diferença de ter o control wheel Eu steering percebi. ou o autopilot, ó burro. Cyber, não me parecia que ele estava a falar comigo. Foda-se. Então continua, então recomeça, foda-se, parecia mesmo. Estava-te a dizer que não sabendo, acho que a diferença entre teres o autopilot disengaged sem o control wheel steering, o avião fica-te muito mais brusco, muito mais solto. E o objetivo do control wheel steering parte do princípio que seja deixá-lo mais pesado, responder menos aos controles, mais certo, mais Então, quando acertado aos inputs que tu dás. a gente quer fazer uma visual, podemos ligar e estar em CWS? Quando podemos fazer uma visual? Aparentemente sim, porque o António aconselha, por exemplo, no mapa Approach à Madeira para a pista 05. E tu já lá foste, sabes como é que aquela aproximação é. Gira. Eu penso que seja isso. É, a resposta dos inputs ele não vai. Puxa Puxa 5 5 graus de nariz para nariz, para cima cima, mete 5 mete 5 graus para de banco. esquerda. Ok. Ah, agora! Mas desliga o autopilot antes ou não? Já daqui a bocado, eu já faço isso. Então, estamos a chegar a Santos Dumont. Também é à mão. Ok, João, mas desligo. João, não, Stuka. Mas desligo o autopilot antes? É João também. Chama-lhe João porque diz João, mas para mim é o Stuka. No fire. Está tudo bem, Mirado? Eu estou ótimo. Estou a pensar se desligo o autopilot. Ok, vou desligar o autopilot e fica a segurar no avião à mão. Agora como é que eu vou conseguir largar o autopilot? Ele está trimado. Ok, autopilot está desligado. Ok, Vai esquerda. cair 5 naquela estrada. graus. Neste caso, não é água. Deixa lá carregar, ver o que é que acontece. Ok, ele vai subir, Tem é aqui zona suposto ele boa. subir. Vai subindo devagarinho, diz SWS. Mas eu não queria que ele subisse, queria que ele descesse. Agora vou descer eu à mão, presumo. Ele voltou para o rumo certo. Estou a desligar. Desliga, vamos morrer. O banco ele não mantém, diz ele. O bank angle não me manteve. E nem me mantém a altitude, não é? Tem que ser mesmo manual, portanto, neste caso. Vamos morrer. Naquela estrada. Estas nuvens estão no caralho. Olha, aqui a chegar, foda-se. Nuvens a chegar a Santos Dumont é sempre uma coisa boa de ouvir. Está um espetáculo, foda-se. Não manteve. Eu posso voltar a fazer um bang, mas não manteve. O Flight Director agora vai acompanhar, deixa ver se vai. Agora o Flight Director acompanhou. Ponto. Aí eu desatino, não há ponto. Não gasta pontos, podes Que é isso, pôr Tuca, aí. mas explica-me, se eu largar agora Ah. o joystick, ele vai sair daqui e vai para onde supostamente tinha que ir, certo? Vai seguir a rota como estava pré-entendido. Dás o input e largas o yoke e ele mantém a altitude. Mas não manteve, pelo contrário. Ah, quer dizer, agora está a manter. Então deixa-me lá dar mais um input para aqui, para este lado. E quero subir mais um bocadinho. E largar. Sabes, E ele continua a subir ao gradiente que eu pus de subida, é isso?
Ou ele devia estabilizar? É tipo o outro, não é? É tipo o que eu tenho inicialmente. Sim. Ok, tenho que fazer esta experiência. Pronto, é isso. Vou lá ligar o autopilot e fazer a experiência depois mais tarde. Mas eu já tenho isso à boé. Só reparei agora, o que é que queres? Tenho que fazer a experiência com mais calma e perceber como é que ele funciona com os inputs. Não, se largares ele mantém. Ok, se eu deixar um pitch up de 10 graus, imaginemos, e largar o yoke, ele vai manter sempre os 10 graus de subida, os 10 graus de pitch. É isso. Ok. Eu jogava que. Sim, não fazia sentido se ele baixasse, era o autopilot. Ok. Ok, vamos fazer mais uma experiência então. Então, sem desligar o autopilot. Deixa-me só aproximar aqui mais esta. Estás com muita experiência. Sim, ele desliga logo o autopilot. Agora vamos pô-lo para a direita. Vamos nivelá-lo e deixá-lo nivelado. Ok, ele não mexe. Fica aqui. Ok. Mas se lhe der um input agora para descer um bocadinho. Vamos lá descer um bocadinho e largar. E ele mantém. Ah pá, muito fixe. Vamos aprender. Ah, então fixe. Vamos brincar mais um bocadinho. Agora vamos à direita, aqui um bank angle um bocadinho maior. E vamos largar agora. Abraços, João Alves. Ah, muito fixe. Ok, agora vamos subir só mais um bocadinho para voltarmos para os 3-6. Baixo, partiu. E vamos largar. Ah, muito fixe. Olha, o pessoal está mesmo sempre a aprender, não há dúvida. Ah, obrigado, Stuka e António. Quero super box, diz o cão. Ok, João, amanhã há mais. Ou amanhã já começamos um bocadinho mais cedo e fazemos uma rota que vais gostar. Está descansado. Tá grande bem. Abraço. Obrigado ao João. João Alves agora. Ricardo Almeida, bom voo. Obrigado, Ricardo. Um grande abraço. Epá, obrigadíssimo, Stuka e António. Muito, muito fixe. Já aprendi mais uma coisinha útil. Bem, 203 milhas para descer. Vou já começar aqui a setar coisas para não nos esquecermos depois. Não me apetecia muito. E eu estou a chegar. Qual é a transition aí? É 7 mil. Qual é o QNH? É 1023. Portanto, se dizes que é 7000 a transition altitude e o QNH é maior que 1013, então a transition é level 70. Ok, 075. Vais partir naquela estrada. Já posso pedir um SX? Já, fixe, foda-se. Deixa-te um bocado no caraço. Despedir o que tu quiseres. Agora quero a gate. Minimum decision altitude aqui é o que, ó? 900 pés. Ah. Superbock! Quero a gate 3. Pode... Quero descer para 2.400. Não, mas estou a pedir. 2.400. Minimum decision vai ser 900. Já posso pôr. Vais para 3, vou para 2, vá. Ah, não deixa. Tem que estar abaixo 10.000 e abaixo de 150 nós. Já não sabia. Não sabias? Não. Nunca tinha feito isso. Mas já podes fazer para digo. Não entendi bem o que aconteceu, Miguel. Havana, estávamos aqui a conhecer mais um sistema do avião. Lá está, é uma coisa que eu não sei se. Não quero acreditar que isto no ZIB funcione. Digo eu, não sei, se calhar não funciona. Mas esqueci-me de ligar o.
Estávamos aqui a perceber mais um Eu até sistema que percebo que funciona a funciona. Havana na Boeing, tendo Acho que o isto funciona na autopilot mesma, desligado e isto. conseguindo ter inputs no avião, seja de pitch, roll. De uma forma em que quando largares o joystick, o input que tu deste é o input que o avião vai manter. Eu estive a ler que, por exemplo, em turbulência, é um dos sistemas que é posto em É na Gás Cyber? 2017. 023. 2017? Não. 1023. 2017 Pois não vai ganha. Depois sair. ele está. Depois quer que o pessoal aprenda com ele, pá. Foda-se. Fogo. Ainda não vi o Kenega, ainda estou longe. Foda-se. Então, Mas tu não me Miralta, ainda não perguntaste te ainda. perguntei como estavas hoje. Já Contei, perguntei. contei. Não perguntaste, Rodrigo, mas estou Não, bem, estou Miralta, bem. não perguntou. Um bocadinho mais cansado que acordei mais cedo, mas estou bem, tranquilo. À tarde, infelizmente, não Estava consegui fazer escorchado. live. Hoje foi dia de compras. Obrigado. E depois estivemos aqui Vá, peraí, a deixa-me decidir as ligar a coisas para novela. a noite. E decidimos então Estou a fazer começar. mais um Quase a voo que já começar estava a estar. prometido. Mas de resto está tudo bem, Rodrigo, e contigo? Já temos todos. Inbound é abrir a torre na Vestalde? Já quase. Não, a vista da torre. Ah. Eu agora não consigo usar a Opa. vista da torre, pá. Que é normal A que eu fui. porcaria aquele rendilhado, meu. Como é? Pensa que um dia isso vai acabar. Já não há de faltar muito. Opa, foda-se. Pois é, eu quero o Rex. É a única coisa que Deixa eu ver se falta. aqui há uma novidade do Rex. Não, não há aqui nada ainda. Armário. Não está nada. Não. Vai, esperto. Naquela estrada. Ai. Eu não posso cantar mal, depois posso imitar alguém. Nossa, tu que só vi agora que escreveste lá no armário, pá, desculpa. Como estás on fire. Sabes que essa Stuka, o que me estás a dizer, o que disseste em relação ao Flight Director, eu há bocado pus esta, há bocado não, ontem eu te pus essa dúvida e supostamente nunca se desligam, foi a resposta que me deram. Eu também tinha a noção que em Visual Approach que tu desligavas o Flight Director, primeiro para não te induzirem erro, opa, e segundo porque estás em visual, portanto, partimos do princípio. I Eu pull fiquei up a esta hora. com essa dúvida também. Aliás, podemos desligar aqui mais uma coisinha. Mais uma dica, Miralto. Vamos embora, António. Eu tenho que arranjar um bloco mesmo. Está visto? Eu vou escrevendo aqui que ainda Malta, tenho. saiba aterrar. Pessoal, Cyber está em live. Passem na Twitch. Aí o link. Primeiro aterrar, Cyber. Será que Peraí, vai que eu ser bom? recebi uma Será? mensagem. Sei. Sabes o que é que o low ICAS deve ficar desligado durante o voo? Porquê, António? Diga-me. Eu não sei o que é isso. Eu também não. Deixa-me só responder também uma mensagem ao mesmo tempo. Eu sei, mas não digo, diz o Stuka. Ah, está bonito. Ah, estúpido. Bem, vou baixar a música e aumentar o O som do Comba, simulador. tu que disseste que não percebias, o low ICAS é aquilo que eu estou Olá, é aquilo que eu estou a perdão, mostrar na minha perdão. live. Isto que estou a mostrar aqui. Eu realmente vejo O que é o desligado ecrã? quando. O ecrã Sim, de baixo? o ecrã, este ecrã. É o Engine Indicated and Crew Alerting System. É a sigla de Foste para a net ICAS. ver. Foda-se, juro pela minha saúde que não fui. Sei Foda-se para a tua saúde. as siglas eu Oh, ainda vou pessoal, conhecendo. cuidado que o Miral se pode cair a qualquer momento. Porquê é que eu estou já a 1000 pés acima?
Agora vou desligar, só por causa das merdas, porque na realidade as indicações do motor passam, as indicações do motor passam todas para aqui, portanto. Ali fica tudo centralizado. Não sei se será essa a razão, não deve ser, mas as indicações que tínhamos cá em baixo passaram todas para aqui. Autopilot off. Oi, oi. Bora. Foda-se, pá, tenho que ver isso. E agora não tenho a Twitch aqui. Aí tens o link no teu chat. Tenho que ligar o Opera. É pá, pessoal, vai-vos aparecer em um ecrã, não se preocupem, eu vou já tirá-lo. Ok, tenho que ligar este, pá, estou a transmitir do outro. Cyber. Ok, já estou a ver. Essa rota é o que tu puseste no teu Airbus, foi a X-ray? É essa que não, sim, passa a ponte, não é? Não. Posso esquecer disso também. Depois vai para a 3, não é? Ganhei 3. Vou para a 2. Sim. Pessoal, eu hoje não tenho ajudas. O Navigraph não está a funcionar para mim, portanto eu não vou ter a localização do avião em nenhuma carta de aproximação. Portanto, hoje é olhómetro. Porque sempre que houver uma avaria, saltam pop-up alertando a avaria. Ok, e o objetivo é aparecer neste ecrã da frente. É isso, António? Porque o outro pode não estar visível. É por essa razão. Ficar central, onde o campo de visão do piloto provavelmente é mais facilmente... é mais fácil de visualizar. Olha, tá eu não levo o cyber. Porquê é que tens um gajo aí a descolar, ou a estar a aterrar, ou isso é o tráfego global? Tráfego. Ok. Falha de motor, salta o papo para a falha de motor. Ok, então. E a pista faz boa impressão, é boa pequena. Parece. Ok. Autobreak máximo. Parece que está a aterrar a primeira vez lá. Dá de carrar no Y. O Saber sabe o que faz. Tem dias. O Saber sabe o que faz. Ai, este autobreak médio. Ai, este autobreak médio. Mas não, dá. Saber, a próxima é tirar merda do mapa à frente da câmara da torre, sabes, favor? Ai, esqueci. Nem me lembro, nem olhei para ali. Próximo. Próximo. Parabéns. Próximo. Ok, António, sei. Não sei se me enganei. Close. Surgiu Tower SBRJ. Mas o objetivo do low estar desligado é para saltar à vista melhor. Se ele acender, já sabes que eu fico. Ok, João. Pronto, já percebi. João, nada, mano. Stuka, meu. Foda-se, olha, por causa disso vou buscar uma cerveja. Já. João? Até eu sei, mas estou habituado a chamá-lo Stuka, meu. Ninguém me chama Miguel aqui. Acho que aqui está mais baixo. Ai, caralho. Eu estou a ver uma cerveja na mão e eu pensei que na outra. Olha, afinal acho que não vou para a 3, está ocupada já. Ou não, afinal não. Ou está, nem sei. Vou aterrar agora, não é preciso dizer que sou eu, vocês sabem o canal é que eu estou. Estou um bocado atrasado nos flaps, ainda vou no décimo. Mas depois já o guiardão. Guiardão é importante. Yeah. One thousand. Vamos já para a mão esta porcaria. Não estou muito confiante hoje, não sei porquê. Não sei, António. Isso é o João que tem que perguntar. Sim.
Tem canga o caralho. Foda-se. Ok, portanto já percebi que está apagado, porque se houver uma falha qualquer, ele automaticamente vai acender. Ok. Oh caralho, não estou alinhado. Está um bocado a pescar o cenário. Agora estou com vontade de experimentar também. Posso experimentar, desligar o motor, uma coisa qualquer? Não? Não, estas coisas são giras de saber. Daqui a bocadinho vou correr. Vou correr agora. Ui, estás a aterrar? Estou. Já não consigo chegar a tempo. Opa, que merda. Vá lá. Rápido. Pilot go around, está aqui. Live. Está aqui. Oh, foda-se, já devia aterrar. Aterrou! Onde é que foi? Será? Onde é que foi que eu não vi? Não vi. Olha, queres ver? Ah, foda-se, está a ver que tinha. Tinha crashado. A minha deve ter sido. Não sei onde é que eu vejo agora. Ah, está aqui. 158? Não foi, afinal? Eu não vi a minha. Alguém pode, alguém viu a live? Opa, eu estava a ver, mas não apareceu. Quando entrei já estavas a sair da pista quase. Deixa eu ligar aqui o landing brake monitor. Não me dou toda bem ainda com este radar. Este radar é muito complicado. Vinícius, mais um a bordo, amigo Miral. Muito obrigado, Vinícius. Bem-vindo. Reformado por motivos de força maior. Infelizmente, Stuka. Mas sim. 118, espetáculo! Vinícius, tu nem voar na minha terra e nem avisa, parece que vai passar por cima da minha casa em Vitória. Vinícius, eu aviso. Quer dizer, hoje não avisei. Mas vocês, quando eu entrei em live, eu quero acreditar que vocês recebam um pop-up. Ou oh, então foste tu que disseste com um predict? Não, foi 118. É que não está a precisar mandar a live para trás. Eu consigo mandar a live para trás, mas quando chegar ali. Ah, foi mesmo 118. Ok, Tiago. Espetáculo. Usaste com auto-brake mate? Não puseste? 3. Eu não sei qual foi o que eu pedi. Eu pedia 3, estúpido. Foste para 3. Não, eu pedia 3. Mas aqui diz que a gente diz 2, mas. Ah, é 2, António, não, tá certo, mas ele deve estar. O João deve estar a escrever a resposta. Consigo. Mas não era o 737-800. Ou 737, independentemente. Ainda foi a tempo. Eu consigo. E para 2. Bem. Epá, o 737 também voa só com o motor, ó, Stuka. É mesmo, pá, gostava muito de um dia vir a pilotar este avião e não se sabe o dia da manhã. Caralho. Mas é. É dos meus preferidos, sem dúvida. Tens de ser calmo. Porquê que não ligamos aqui para o Bito? Menos 118 o Comba? Não há menos 118. Acho que foi menos 118 o Comba. O Havana diz que foi menos 118. Sim, António, o João voa connosco também. Também é piloto virtual. Também voa muitas horas connosco. Mas o conhecimento dele em termos de aviação é gigantesco. Pode dizer que ele está na área de aviação. Não, o João já disse que deixou de ser piloto por força maior e que voa só monomotores. Eu não falo muito da vida das pessoas que estão aqui connosco, porque além de não ter autorização, é a opção de cada um. Portanto, eu nisso. Exatamente. Eu gosto de simular, quando agarro um avião, gosto de ler e estudar o bicho. João, toda a gente devia gostar de fazer isso, mas infelizmente não. Para eles um avião e um comboio. As pessoas que agarram o bicho. Exato, há pessoas que agarram o bicho em vez de agarrar o livro. Mas a bicha.
As pessoas. Há muita gente que acha que um avião é igual a um comboio é igual a um autocarro. Estão-se a cagar, meu. Para eles é tudo igual. Sempre para a frente. Por isso vamos para o trading simulator. Exato. Ou para o GTA, que também tem aviões. Bem serve. Ora, isso, exato. Para o GTA. Enfim, não é? É mais uma desilusão. Agora hoje foi o Comba que adquiriu mais um jogo. Quero ver quantas vezes é que vamos jogar isso. Não consegui E eu pôr não a vou funcionar desistir ainda muito menos para já. com o joystick ao volante ainda. Não Olha, sei o que é nós que temos faço. é que ver se amanhã perdíamos um bocadinho de tempo, se vocês tiverem tempo, e se fazíamos uma experiênciazinha de shared cockpit, para fazermos uma live de shared cockpit. Amanhã estou aí. Ok. Já estou. Vê se fazíamos aí uma cenazinha, ou se tu que provavelmente à As tarde obras também está aqui e amanhã. dá-nos uma ajuda. Vou deixar a massa esticada durante um dia inteiro. Ok. Eu gostava de fazer uma live com alguém competente dentro deste cockpit. Ah, então saber é que é pertinho, não é para mim. LOL. Só me falta LOL, ainda não encontrar. penso jogar LOL. Ainda não Fazemos aí umas joguei. coisas Viste a giras Jetway? com shared cockpit, eu acho que era giro. A Jetway não gosta desta Jetway. Eu fazer uma descolagenzinha, ou como a fazer uma aterragem. Fazemos um voozinho de dois setores para cada um descolar uma vez e aterrar outra. Era giro, através do shared cockpit. Ah, pá, ainda tenho que ver como é que se faz uma. Como é que fazemos. Ou seja, a live com Com dois multicam. chaves. Sim. Isso é fácil. Ou era antigamente, agora não sei se. Nós chegámos a fazer uma coisa semelhante há muito tempo atrás. Acho que não chegamos a Sim. fazer. Não lembro. Se calhar não Não é do foi teu para este. tempo, mas não foi para este canal. Ora, então dois estamos a sair, muito bem. Então, só estão a sair para mim. O Global Traffic O meu está também. em cruz, acho que vou fechar a live. Não vou sair dele. Não, podem fechar, podem fechar. O Global Traffic também escolhe as companhias pelo país onde tu aterras, maioritariamente. Eu agora vou doar 50 € ao Miralto para ele Mas deitar no avião é. água e ficar a valorar. No X-Plane Ah, do Global 50. Traffic também Eu por punhamos 50 taxas, euros mas não não é ponho um Lisboa avião. Eu já também. lhe disse, a primeira pessoa que me doar 1000 € eu despenho o avião. LOL. Tem é que ser por 1000 €. Menos que 1000 € Comissão eu 100 euros, são mais não barato. faço isso. 100 euritos são mais barato eu, 100 euritos. Não. Ainda sou mais barato, 50, pronto. Para eu despenhar o avião de propósito tinha que ser 1000 €. 1000 não, 1300, que é o valor da donation que está aí. Eu despenho o avião e no dia a seguir tenho uma 2080 Ti instalada. Depois, graças que mesmo. Que bom! Tá? Peço desculpa. Isso era Bem, brutal. Oh, malta, vamos Tiago, continuar alguma a vez. jogar o Miralto. Eu vou fechar a minha live. Continuamos lá, estamos todos na Mil, mesma, por isso. 1300 euros assim do nada. Vamos, Já bora. vi doações bem piores. Já vi doações de muitos 1000 €. Mas não é neste mundo onde nós vivemos. Nós vivemos num mundo pequeno. Nós não queremos sequer isso. Youtuber nos Estados Unidos andou a doar 100 mil dólares a streamers random. Acredito, Rodrigo, mas eu já vi mesmo coisas do género. Olha, toma lá 15 mil euros e era um miúdo que era menor de idade. Quem lhe doou o dinheiro quis falar com o pai e disse-lhe: Olha, eu quero ajudar. Pá, eu não sei o que é que ele streamava, ou não me recordo. Sei que esse gajo que o via gostava daquilo que via, era um puto. E doou 15 mil dólares para o puto investir na educação e doou o dinheiro diretamente
ao pai do rapaz. António Miralto, o teu cenário do rio é o Mega Rio do Paulo Ricardo. Não, hoje estamos a utilizar o Tropical Sim. Eu também tenho o Mega Rio, mas hoje estamos com o Tropical Sim. Eu acho que o Mega Rio é mais bonito. Mas hoje foi tudo um bocadinho a correr e o primeiro que me apareceu aqui no meu, no, dos meus documentos foi o Tropical Sim e foi esse que foi logo instalado. Mas o Mega Rio está muito bom. Aliás, todos os cenários desse Paulo Ricardo estão muito bons. Eu tenho visto poucos no Sim Market. Ainda há pouco estive a pesquisar se havia alguns do Brasil que me interessam, porque eu precisava de um cenário de Maceió para fazer uma live em Maceió, ou para Maceió, e não consigo arranjar. Eu não consigo arranjar dois cenários que precisava para fazer dois pedidos de followers. É o Maceió e é Tive um dislike. o já vou com dois. E o de Cabo Verde, praia. Também me pediram para fazer uma live para lá e eu não consigo arranjar cenário para o Prepare. Este praia, por falar no Osvaldo, o que é que será que se passa com o Osvaldo? Mas nunca mais apareceu. O Osvaldo era presença assídua também. A par do Rodrigo, o Osvaldo era o segundo top chatter. O Mega Rio V2 está espetacular. Ainda não vi, António. Mega Rio versão 2 ainda não vi. Tenho que ver. É no Sim Market, não é? Que estão os cenários do Paulo Ricardo. Vou ter que me recolher amanhã, tenho que me levantar cedo. Amanhã vejo a próxima, só até amanhã. José, muito obrigado por ter ficado aí e peço-lhe desculpa mais uma vez pela demora no início da live. Foi complicado. Ok, António, de praia arranjo-te. Epá, muito obrigado, António. Porque eu tenho uma live para fazer de Lisboa para Cabo Verde e por incrível que pareça, é o Osvaldo que não tem aparecido, mas eu queria fazer esse voo. O Osvaldo pediu-me que fosse com um A320 da TAP. Infelizmente, os Airbus não trabalham na versão 5 do Prepared e vamos ter que esperar também por isso. Eu ia fazer alguma coisa que não era mentira. Ah, ia ao Active Sky, ia desligar fazer aqui um Weather Control Check para Historical e agora para Live outra vez, porque eu acho que estou com muitas nuvens e isto é suposto não ter assim tanta nuvem. Um partly cloudy para mim não é esta quantidade de nuvens que temos. Eu chego ao Rio de Janeiro com estas nuvens, as coisas vão correr mal. Vocês quando estiveram aqui estava assim, cobertíssimo de nuvens, nuvens em tudo o que é sítio. Não, certo. Atualizou agora, atualizou agora, pronto. E agora tirou umas nuvens todas. Estava bastante. Pá, aqui há algum O problema Active que eu não Sky está a percebo. falhar bastante. Tá, não tá, pronto. Eu tenho receio que Eu seja não só sei o que é comigo. com atualizações. Já lá foste ao site ou ao Hi-Fi, ou como é que ele se chama? É automático. É que fez toda a gente a atualizar coisas, todas as exportadoras, e o Active Sky realmente está paradito. Oh, pessoal, se é quase meia-noite, o pessoal que não conseguir ver até ao fim, poupe-vos uma ida à água e sabem que Traga uma estão. cerveja. Exato. E sabem que estão à vontade para ir descansar, porque a culpa foi minha. Não foi minha, foi do avião. Mas. Opá, estão à vontade, a sério. Não façam cerimónia porque é menos um pouso, uma aterragem que vem, mas amanhã Vai ser há água, mais. mas. Hoje vai, eu estou inspirado que hoje vai, vamos à água. Tá maluco, 1.000 euros eu compro 666 litros de cerveja. É isso, Ivan, é isso. Epá, eu gastava 1.000 euros em cerveja, mas depois tinha que dormir para baixo de uma ponte. Aqui havia alguém que não achava muita piada. Hoje temos garantidamente cerveja para as próximas duas, três lives. Eu tinha dito que hoje não bebia cerveja e estava a pensar fazer um gin ou um copinho de vinho para acompanhar o voo, mas depois fui às compras e tive de comprar. Acho que eu gosto muito de cerveja e gosto de ter cerveja em casa. Não, não bebo muita, mas gosto.
Até porque nunca sei quem é que cá vem. E em tempos de pandemia é sempre boa esta desculpa. Não é, pá, não sei quem é que cá vem, deixa-me lá comprar uma grade. Mas depois não vem ninguém. E depois eu. A Mestre de Cabo Verde é free, está no site da FSDG e penso que já está compatível com o V5. Ok, António, vamos ver. Aliás, o Comba vai já ver isso. Vai lá ao site da. Mas diz que eu estou desempregado ou quê? Vai lá. Ah, não, não estás a fazer nada agora. Andara-se. Ou então, Não estou a olha, fazer nada. Estou a ver olha. uma live de um Panasca. Porquê que. A falar de Level 360. Ah, Com um bonequinho careca. ia-te Não, mas é perguntar que era qual muito era a live. careca. Momento dispensei. Olha, vai lá ver o cenário. Vai lá ao site da Não, mais com um Panasca FSDG. nesta terra. Foda-se então. Vai lá ao site da FSDG e vê se vai chover. Agora meto. Preciso ver quando se voa. Pois, mas estamos na cadeira. É verdade, António, é verdade. Conforto do É nosso só no lar. simulador, a sério, acredito. Já. Isso é. Nessa parte da mentalidade, tenho a mentalidade de piloto. Não toco em álcool sequer no dia inteiro da véspera de ir voar. Portanto, eu em breve estou a beber a minha última cerveja e Estamos aí todos vou ficar frios alguns aqui. meses sem beber cerveja porque vou estar a voar todos os dias. Uma Tem que ficar cervejinha a ver, sim, não tem senhora. mal, desde que cumpra a regulamentação e que esteja as horas certas sem Já é consumir compatível, nenhuma sim, bebida senhora. alcoólica. Sim. Aliás, eu nem gosto. Eu quando vou voar no dia anterior estou tão concentrado no voo e a fazer o plano de voo e a traçar a navegação que nem sequer tenho tempo para. Nem tempo nem vontade. Eu quando vésperas de voos, ou mesmo quando começo a voar, estou focado só naquilo e não perco muito tempo. Essa é uma das razões de eu deixar de fazer lives durante a semana e provavelmente aos fins de semana não vou conseguir fazer todos os dias, mas sempre conseguir. Mas esperam-me aí uma temporada fora. Mas disse não. É só porque temos num simulador. É a única coisa que eu acho que falho é irmos Bem. bebendo umas cervejinhas enquanto vamos voando. É coisa pouca. Estamos a começar a descer, pessoal. É mesmo, Havana. Tenho muito respeito nisso. Muito respeito. Aí tenho. A minha mentalidade está completamente garantida nesse aspecto. O teu Ultralevo tem o Garmin 1000 ou é analógico? Tenho as duas versões, António. Se bem que eu agora não vou voar ultraleves, mas isso é uma conversa para termos noutros sítios. Mas atualmente o ultraleve que eu voava, onde tirei o curso, aliás, eu voei vários ultraleves e fiz várias qualificações depois do curso. Mas o que eu voava agora já tem um Garmin 1000. Antigamente era analógico porque era ultraleve de instrução e eu sou apologista que um avião de instrução. Analógico é preferencial. Por mais que diga o contrário, eu continuo a achar que o analógico para aprender é importante. E depois, sim, um passo mais à frente, já ter um Garmin 1000 ou outro qualquer tipo de ajuda. Atualmente, o que eu voei foi vendido e já tem um Garmin 1000. Tem um Garmin 1000, tem um altímetro todo XPTO também já digital, tem um UFD, tem tudo. Tudo bonito foi alterado e quem o comprou. Fez as alterações e o avião tá lindíssimo. O que eu vou voar agora, salvo erro, não tem o Garmin 1000. Tem um Garmin, mas não é o 1000. Com 1000 euros eu fecho o bar da faculdade uns 2 meses seguidos, inclusive este meu nickname é o nome do bar da faculdade. Havana Bar. Pá, muito bom, Havana. Muito bom. Pá, não falem a faculdades, mas eu tenho tantas saudades da minha. O João, o rapaz que estava aqui há bocado a falar, não é o João Vasconcelos, é o outro João Alves. É um grande colega da faculdade, um grande colega da minha turma, da minha tuna académica. E os meus melhores tempos de vida foram passados, sem dúvida, nos anos em que estive na faculdade. E mesmo depois de acabar o curso, os anos que continuei a viver um bocadinho para a faculdade.
E fico sempre nostálgico quando me falam de faculdades, pá. E de bares de faculdades, então isso é um perigo. Eu acho que lhes cheguei a mostrar o Ultralev, António. Era um Dynamic Whisky Tango Niner. Para mim, o melhor Ultralev alguma vez construído. E infelizmente não sei se vou conseguir voar consigo num deles, mas havemos de conseguir voar noutros que não ultraleves, e não há de, se Deus quiser, tardar muito. Mas é uma conversa que depois eu vou ter consigo mais privada. Já sabe que eu não divulgo muita coisa da minha vida, já me dei mal por fazê-lo, e prefiro viver um bocadinho na sombra e fingir que sou piloto de PMDG. Também é bom. Ah, a Yorn, já é meia-noite, claro. É noite em ponto. Eu sei sempre quando é que é meia-noite porque, pumba, cai logo a conta. Não perdoam. É que não falham uma. É logo à hora certa. Pumba! Preciso ganhar aqui uma memoriazinha. Qual é que é o final course da pista? É 200 mesmo? Não. Deixa-me ver aqui. Não. O 99, que é Fuel. Deixem-me memorizar aqui deste lado. Eu vou fazer a aproximação na mão, portanto, vai ser visual para outros e é o que Deus quiser. António, acha bem a qual das partes? Há aí duas ou três que eu acho bem, cai bem. Palavras-chave. É verdade, Tiago. Acho que as pessoas têm que se resguardar um bocadinho. Eu, ao princípio, que tinha, passa a expressão, a tesão do mijo. Um gajo a fazer streams e falava de tudo, era um mundo novo. Dei-me mal com ele. Agora já não, defendo-me mais um bocadinho. E acho que deve ser assim. Quem quiser fazer perguntas sabe que pode fazê-lo no Discord, tem acesso, tem Facebooks, tem Instagrams. As pessoas da minha confiança recebem a resposta. O Tiago, o António, por exemplo, o Rodrigo, recebem a resposta da minha parte. Outra pessoa, se calhar, não. Portanto, eu acho que aprendi a separar um bocadinho a minha vida pessoal da vida disto. Se bem que não vivo para isto agora, mas em outros tempos passava a vida aqui. Vamos embora, Autobreak Max. Vamos pôr então, já está, estava com 3. O António coloca-me logo a fasquia no alto. Só de saber que o tenho aí a assistir a live, fico logo preocupado com o que vai acontecer. Vou já abrir aqui a carta de Missed Approach, não vou vale apetecê-las. Isso. Autobreak máximo? Sim. Disse agora o António. Nesse aeroporto nem se pensa duas vezes. É mesmo, Havana. São os melhores tempos da vida de alguém que possa passar por uma faculdade, porque infelizmente nem toda a gente pode. São os melhores anos, são as melhores recordações que tenho. São da faculdade. Tenho boas recordações da minha vida, duas que marcam foi o meu primeiro voo solo. Parece clichê, mas é verdade. E foi o.
a minha faculdade. Os anos de faculdade, os anos de tuna, os anos de loucura. Ias uma parada LGBT? Eu não. De ir lá parar foi uma sorte. Tinha-te conhecido, se calhar, antes. Uhum. Isso. Ok, menos que 1500 autobreak Max. Não está a dar nada de jeito na Twitch, só canais de merda, foda-se. Ainda é cedo. Não te esqueças que o mercado da Twitch, isto é meia-noite e seis, nos Estados Unidos ainda são 8 horas. Aqui bocadinho começam. Se bem que em Espanha também tem um bom mercado. Não sei porque é que ainda não começou. Aí, as pessoas de Bilbao já deviam estar aí a partir copos. Há aí pessoas de Bilbao na Twitch que aquilo parte tudo. Nós é que não partimos dela. O combo ainda não deve seguir. Já. Antes de ti, ó. O combo estava cá no dia da grande descoberta. Recebi um raid de 1400 pessoas. Yeah. 1400 pessoas, assim de repente, pomba, a caírem lá. Eu tremia. Eu desligava a live. Dizia pessoal, desculpa. Até logo. É muita pressão. Então não é, meu. Eu sinto-me pressionado quando tenho aqui quando tenho duas ou três pessoas conhecidas no chat, já me sinto uma pressão doida. Imagino receber um raio de 1400. No dia que isso acontecer, se algum dia voltar para a Twitch, desbloqueamos tudo aquilo que temos para desbloquear. Pronto. Só faltava um ponto, acho eu. No YouTube ainda falta muito. 75. Yeah. No YouTube ainda me faltam 500 e... faltam 576 subscritores no YouTube e as 4000 horas de visualizações, não sei como é que está. Para Santos Drummond, o Banco 737-700 tem que ter o pack short field para lá ir. Os da Gol que fazem a ponta aérea têm todos o pack short field. Ok. Eu era para trazer um 600 hoje. Não trouxe porque não calhou. Aterramos aqui muitas vezes com o 737-300 na altura do X-Plane, o I-Check. Correu bem. Aterramos aqui com o 319 também. Com o 737-800 já fizemos este voo. Um deles não correu bem. Fomos parar à água. E hoje vamos ver. Lá está. Eu tenho conseguido fazer boas aterragens no Briper, mas cada voo é um voo e o que ontem foi bom hoje pode ser mau. Portanto. Agora imagina as lives do PewDiePie, às vezes é de 150 milhões. 150 milhões de visualizadores. Acho isso muita fruta. Pá, eu não sei, o gajo é o maior streamer da história, acho eu, mas. E a namorada dele também é streamer, não é? Não sei se ainda é namorada, mas... Já não é? PewDiePie agora com 150 milhões de pessoas a ver. O que seria? Opa, eu não acredito nisso, sabes porquê? Opa, eu também não acredito, dele. É muita gente. A live que ele tem mais é 16 milhões. Pá, 16 milhões é muita gente, foda-se. Eu já o Dr. Disrespect, que eu adoro ver, tem 37 mil pessoas a vê-lo e eu já fico maluco com aquilo. 37 mil pessoas é muita gente a ver uma live. Pai, vejam as doações. Não, vale a pena. Eu não sei o que o YouTube lhe paga, quanto mais as doações. A vida dela é essa, não é?
150 milhões de visualizações total, pois simultânea é muita coisa. Sim, pá, deve ser no total. O Comba está agora nas lives dele e diz que a maior que lá está são 16 milhões de pessoas. 16 milhões de visualizações. Ou de pessoas. Eu sei, não percebo aquilo. Estive a ver, ele teve uma live com 145 milhões. Pá, é possível. Eu não ligo muito aos números, eu prefiro ter poucos, mas bons, do que muitos e nem lhes saber o nome. No dia em que tiver muita gente e que tiver que ter um bot para vos responder, então aí é gravíssimo. É gravíssimo. É gravíssimo. É gravíssimo. Claro, em simultâneo, pessoal, a ver, 145 milhões, foda-se, é muita fruta. A minha VRF era quanto? 140 e... 141. Vou abrir só aqui um bocadinho os speed brakes. Eu pus para descer para 900 pés porque é a nossa minimum decision altitude. É antes de fazermos a volta na ponte. Eu espero já ir na mão antes. Está muito atentado. Gosto de lhe sentir o peso. Putas de conversas com aqui. 13 pessoas a verem ainda, meia-noite e 12. Simbora, pessoal. Agora temos a 10 mil pés, ainda temos tempo para abrir mais uma minizinha. Sete milhões do quê? Havana, como pode 16 milhões numa live sendo que na Terra tem 7 milhões de pessoas? O quê? 7 milhões de pessoas na Terra. Milhões, talvez. Pois, 10 milhões somos nós, caralho. 10 milhões é só Portugal. População da Terra, acho que são 7 bilhões. Não tenho a certeza. Eu penso que seja 7 bilhões. 7 milhões, Havana, é o número de benfiquistas. Oh, António, supostamente eu nesta aproximação nem sequer posso passar pela ponte. Eu não posso cruzar a ponte. Portanto, a volta tem que ser feita antes de passar a ponte. Nós estamos a fazer a... X-ray, não é? É X-ray. Sim. Yeah. Eu já da última vez aqui configurei a minha Arrival e não me deu a rota que eu queria e não sei porquê. Estraguei tudo com a dos 7 mil. Opa, o Tiago, não é 7, são 6. Acho eu. Não, é número igual. Meu. Há muitos verdes que dizem que também contam para os vermelhos. Aquilo é uma festa. Isso. Ok, vamos mudar então o nosso QNH para 1023. Aí está, estávamos a chegar a Flight Level 75. Eu vou começar a reduzir esta velocidadezinha. Vou reduzir por aqui. Ah, não consigo. Ah, pois, 2100, não. E vamos já para o nosso primeiro ponto de flaps. Hoje já temos esquecido de configurar aqui os arcos de, para ter noção das coisas. Fumar, estou a fumar ricos. Não é qualquer um que verde, como dizes. Exato, não é qualquer um. Não é... Aquilo está bom lá para os teus lados, ó Tiago. Estou a ver que a pandemia está a levantar e os pedimentos começam a aparecer. A vida é assim, uma injustiça.
kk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 
Ai, cadê? ANP 64 António. Ok, flips 15 gear down. Ele vai-me passar da ponta outra vez. Não sei se não vai. Vamos ver. Pá, eu agora não consigo olhar o RNP. Confirmei, António. Acho que estava tudo, porreiro. Acho que foi bem confirmado. Vamos ver. Não quero já reduzir tanto. Esta água é fantástica. Ok, estamos a chegar aos mínimos. É tarde para batatas, Cyber. Agora mais alfaces e tomates. Chegamos aos mínimos, vamos embora. Desligar autopilot e autotrottle, vamos desligar. Vamos meter o bebê na mão. Tomates? Eu acho que sim. Why not? Vir alto nem diz nada. Continue. Está distraído. Eu nem sei onde é que ele está, mas deve estar perto. Pelo concentramento. Concentramento, foda-se. Passei de larga ponte, meu. Mais uma vez enganei-me na aproximação, mas vou fazer a aproximação longa. Sério, meu. Puseste a X-ray. Pus. Eu pus igual a ti e passei por cima da ponte. Passei, quer dizer, estive ao lado da ponte, perdão. Eu não, eu tenho a ponte ali ao fundo, meu. What the fuck? Eu estava a achar esta aproximação diferente, meu. Já é a segunda vez que isto me acontece quando venho a Santos Dumont. Não vou fazer a volta que quero. Pois. Certo. Já é a segunda vez que isto acontece. Faz go around e pronto. Ah, claro que não, agora vou tocar assim, mas não gosto. Não tem tanta piada, não? Não, não tem piada nenhuma sequer. Mas vi em abrir e tudo? Fui. Aliás, vou já cagar nisto e vou já direto à pista. Comba. Descobri a mina de ouro do... do Farming Simulator. Então. Leite. Leite? Yeah, dá dinheiro para caralho. Então, eu vou fazer uma repetição a Santos Dumont esta semana ou para a semana, está bem? Para fazermos a aproximação como deve ser, porque esta não é a aproximação que eu quero. Mais uma vez programei as coisas no FMC e não me deu a aproximação certa. Não deixa de ser Santos Dumont, mas não é a que eu queria. De longe, meu. Isto é para meninos. Mas eu vi agora a água. E eu pus os mínimos para a aproximação que queria, por isso é que eu estou baixo demais. Claro. Ah. Ai meu Deus do céu. Não tens o soft ligado?
Tenho, mas não fui lá. Então, como é que não reparaste? Opa, não consegui. No Avalasoft está certo. Está certo, está errado. Está certo a que eu queria, está errado a que eu estou a fazer. Pois, aí dá para ver. Yeah. Isto é para meninos, esta chegada. Agora estou baixíssimo, porque os mínimos eram 900 pés, mas era para outro procedimento, não era para este. Olha o Tiago. Burro do caralho. Opa, leita a mim, tira-me do de frente. Cyber, queres-te rir? Conta. Opa, eu não consigo. Agora vamos para a Pombeiral, vá. Podem falar, a mim não me custa. Não, a ele não. São coisas que não se podem falar aqui. São coisas particulares. Está no armário. É vida pessoal. Era para esta vergonha de live, tanto tempo para isto. É a hipótese de acabarmos na água, portanto, não há grande problema. Ah, então é ótimo, foda-se. Queres ver? Por amor de Deus, pá. Meninos. Isso é mesmo, meninos. Por um lado é bom, por outro lado é mau. Anfá. Pois. E eles é que sabem. Olha, amanhã não passa, temos que pôr esse landing rate aí, caralho. Ah, sim, temos que pôr, Olha, peço desculpa, não era a aproximação que eu queria. O poço foi o que foi. Não volta a acontecer. É a segunda vez que isto me acontece, eu vim para aqui. Que estupidez. Boa, Sérgio, bem-vindo. Fico mesmo chateado com esta merda. Mas enfim. É o que há. Motores nem para continuar se foi. O Tiago Bela é muito positivo. Não deu catrapo, não pôs parar a água, não morremos, está top. Foda-se. Ah, não, pá, que, aquela aproximação é a única razão que me faz vir a Santos Dumont. O calor que está hoje, nossa senhora. Acontece, pessoal. Não levem a mal. Foi bom, pai. Não sei quanto é que foi. Foi menos 153 em Santos Dumont. Não é mal. Ganhou a Havana. Parabéns, Havana. Já só te faltam 6 dias consecutivos a ganhar. Se falha, a gente não coloca lá a rota no sítio certo. Mas quando é assim, querem voar, falem connosco. É só puxar, falam connosco e está feito. Mandem mensagem pelo Discord, alguém há de responder. Identifiquem. Sim, identifiquem um de nós, ou os três, ou everyone. Identifique-se. Identifica-se é muito bom. Eu falo por mim, eu tenho o servidor silenciado. Eu só vejo quando identifica-se. Também tenho igual.
Opa, chegamos e não morremos, pronto. Já não é mal. Já vi coisas piores. Foda-se, todos os dias. Desculpem. Ah, pá, este botão do lado direito enerva-me tanto. Foda-se. E chegamos, pessoal. Desligar aqui um bocadinho o som. Ok, mais uma vez peço-vos desculpa por não ter feito a aproximação que pensava que ia fazer. Antes disso do crashar. My fault. Ah, sim, sem dúvida. My fault. Havemos para a semana voltar aqui. Nem que seja durante a tarde e eu faça o vozinho, nem que seja sozinho, para fazermos a aproximação como deve ser. Miguel, onde vocês colocam a rota da live? Ok, já está respondida, Vana. Colocamos dentro de um separador que se chama Soft Scheduling. Está no nosso Discord. Já respondemos. Ok, contra mim falo que nem sempre pomos. Tentamos pôr, muitas vezes esquecemos, porque estamos tão habituados a voar sozinhos, porque infelizmente pouca gente voa connosco, mas vamos começar a ter essa atenção, a Vana, e o nosso pedido de desculpa. Ai ai, desculpem, outra vez. Para tentar o cyber. O quê? Vou pôr agora. Ah, sim. Amanhã já vou tentar inovar aqui algumas coisas, pelo menos o landing rate para aparecer no ecrã e ver se conseguimos resolver aqui outras questões. Eu me canso de ouvir este barulho do motor. E amanhã há mais. Oh, António, foi espetacular, mas não era esta que eu queria. Não era mesmo, queria a volta apertada antes da ponte e mal sairmos da volta estarmos em cima da pista. Havemos de voltar a fazer, e eu venho a ser testemunho as vezes que for preciso até a fazermos. Já na última vez que cá vim, a aproximação não foi aquela que eu escolhi. Eu não sei porquê, porque pus exatamente a mesma aproximação no FMC. Noobie, portanto, my fault. Amanhã há de ser melhor. A aterragem foi fixe, ainda pensei que se calhar ia go around, porque comi um bocadinho de pista ao princípio. Também vinha 10 nós mais rápido do que era suposto, mas foi tranquilo depois. Bem, pessoal, não vos vou ocupar mais o tempo. Meia-noite e 35, já são horas, perdemos meia hora hoje para sair de Salvador. E amanhã não se esqueçam, apareçam outra vez, vamos fazer um voo provavelmente na Europa, ou nos Estados Unidos, não sei. Na Europa com o 737-800, se viermos aos Estados Unidos, se calhar pegamos no 777 ou uma coisa qualquer e fazemos um voozinho de giro. Mas não, logo se vê. Vais no outro. Se calhar então amanhã vamos fazer uma coisa diferente. Só tens que atualizar a questão de atualização. Não sei se não fizeste ainda do avião que. Pois vês. Tá bem. Tens comprado até que não fizeste ainda a atualização que não viste isso. Vá, tchau. Já vou ver então. Já vou atualizar. Pessoal, obrigado por tudo. António, obrigado pelas dicas. Tuca, obrigado por teres aparecido aqui no chat um bocadinho. Tiago, o Rodrigo, a Princess Pharaoh, o Havana, logicamente. Apareceu tanta gente hoje. O José, que se foi embora um bocadinho mais cedo, mas teve que ser. Vinícius, espero que tenhas gostado do vozinho aí para o Brasil. E amanhã temos mais, está bem, pessoal? E agora é só encher aqui mais chouriços, só para ter a música pronta. Ah, hoje está aqui. Até amanhã, pessoal. Portem-se bem.